considero que tudo que passou até agora é como se fosse uma introdução, assim, a gente não entrou bem no tema mesmo ainda, né? O movimento que ele deveria fazer, né? Agora, como treinar no meio disso, né? Essa parte ela não é muito fácil. Eu vou começar com um comentário geral de novo. Não é muito fácil porque é difícil falar de modo geral, né? Porque nós estamos em diferentes lugares, com diferentes aptidões, nos movendo. Como é possível? Se a gente cria um roteiro definido, exclui 80% das pessoas. Então, precisa um meio hábil para se mover no meio disso, assim, né? Ah, então, o roteiro de 21 itens, eu acho que é um bom roteiro, assim, sabe? Porque não é que vocês precisam cumprir cada pedaço de forma escrupulosa, assim, de uma forma virginiana. Não é assim, né? Aquilo é um conjunto de sugestões sobre como, na medida que vocês têm obstáculos, vocês podem recuar e remover o obstáculo. De um item seria para isso, assim, né? Por exemplo, ouvindo o que vocês ouviram ontem é o suficiente. Mas a pessoa não conseguindo, aí ela começa a andar, né? Então, cada etapa ela tem. Ela pode se apresentar como já como pronta. Se aquilo não está pronto, a gente entende por que que não está pronto. Então tem uma explicação e um treinamento para tu poder avançar aquela etapa. O Buda, se vocês olharem assim o diálogo dele com os alunos, né, o Buda sempre apresentava o aspecto final. E ficava esperando alguém começar a chorar. Não, eu não consigo isso, eu não consigo aquilo. Aí ele começava, por que você não consegue? Parará, parará. Aí ele explicava o que estava faltando, a pessoa entendia que então dava aquele passo. Né? Era assim. Então o Dharma, ele termina vindo numa direção oposta. Né? Ele não é uma coisa construtiva, que eu começo a etapa 1, 1, 1. 2, 2, 1, 2, 2, uma coisa assim, não é. Ele é o contrário. Aquilo, porque o ponto final nós já temos. E como é que. Por que vocês não estão vendo o ponto final? Eu até vejo. Ah, então tá. Não falta nada. Então tá tudo bem. Eu vejo, mas quando alguém faz não sei bem o quê, eu passo mal. Ah, tá. E você passa mal por quê? Assim, aí aquilo vem vindo aos poucos, né? Então aquilo termina se estruturando de uma forma progressiva, de um início numa certa direção, né? Esse é o caminho gradual. Mas o caminho gradual, ele dialoga diretamente com o caminho instantâneo. O caminho instantâneo é mostrar o ponto final. Então, esse ponto final é apresentado. A pessoa não entendeu, aí vem uma etapa anterior. Não entendeu uma etapa anterior. Aquilo termina ficando tudo estruturado, como etapas, né? No fim, estatisticamente, a pessoa olha assim, bom, esse aqui não vai entender o ponto final, com certeza. Então, no mínimo que ele entenda tal pedaço. Aí a pessoa treina aquilo, né? No Tibete, aquilo era um pouco mais grave, assim, sabe? É a mesma coisa no tempo de hoje, assim, né? Por exemplo, os mestres nem olhavam muito para os alunos. Porque, por exemplo, os alunos chegavam, aí se diz que eles se olhavam à distância por uns 4 anos. Vocês acreditam? Uma coisa assim. Por quê? Porque as pessoas não têm continuidade. Então, ele tinha muitas pessoas vivendo por lá, né? Eles se aproximam e se afastam, se aproximam e se afastam.
Não sei se vocês já viram comunidades rurais, como é que são. Quantos moram aqui? Ah, aqui nós estamos em 45. E ontem quanto era? Eram 42. E amanhã quanto vai ser? Ah, 40 e 48. E assim, ou seja, tem gente chegando e saindo o tempo todo. E quantos que estão firmes aqui há mais do que um ano? Ah, aqui nós temos uns três ou quatro que estão há mais do que um ano. É um pouco isso, né? Então, as pessoas são buscadores, mas elas não têm um engajamento assim, né? Então tem esses obstáculos ainda. Mas não é assim. Todos são engajados e estão se movendo. Não, eles estão passeando. Então, o grau de conexão que eles têm com os ensinamentos é proporcional a esse interesse, né? Então, a capacidade que eles têm de aprender alguma coisa, ela está limitada. Aí começa a surgir, no meio desse caminho gradual, começa a surgir templos de práticas específicas. É como, por exemplo, os mestres, eles podem ter uma compreensão completa. Mas eles dizem, olha, se o pessoal não aprender a tomar banho e escovar os dentes, não vai dar certo. Então aqui aprende-se a tomar banho e escovar os dentes. Uma coisa assim, entende? Aí, então aqui nós vamos fazer tal coisa. Aí, sem aprender isso, minimamente, sem desenvolver uma conexão, não tem como ir. Eu acho isso estranho, assim, sabe? Mas, enfim, acontece desse modo. A Daphne está judiando da criança. Que coisa. Oh, agora ela ficou feliz. Ela aqui. Pense, né? Que linda que ela é, né? Super linda, né? E aí, a Daphne não brotou uma alegria? Até o lama. Fazer o quê, né? Muitas bênçãos. É fácil de criar com a outra aqui, tudo. Depois monta a escola, tem um programa para várias vidas. Aí depois que os primeiros começam a nascer, aí vem um monte assim. Eita! O que é que a tua mãe acha disso, hein? Você tem sempre uma nuvem assim, né? É muito bonito isso. Mas o assunto era outro, né? Aí é complicado ter esse ponto, né? Porque o Dharma ele não é propriamente difícil, também não é alguma coisa que a gente não tenha, né? E também não é alguma coisa que a gente tenha e vá perder, a gente não vai perder. Então, em princípio não é uma coisa complexa, né? Mas a gente fica girando assim, né? A gente fica, a nossa energia, ela fica respondendo uma série de coisas, a gente não consegue se mover de fato, assim, né? E aí aquilo surge, aí surge uma perspectiva como se o Dharma fosse muito complexo, muito obscuro, aquilo muito extraordinário. Extraordinário é a construção samsara. Samsara é alguma coisa super difícil, um empreendimento dificílimo, eu diria assim, né? Se eu fosse um banco financiador de samsara, eu estaria com medo. Eu fosse um banco, eu não financiaria o samsara. Porque, por exemplo, vocês veem, é um empreendimento que surge e cessa. Aquilo não tem garantia nenhuma, aliás. É garantia que não vai longe. É frustrante. Todo mundo engajado nisso tem problema. Não tem uma direção clara. Não tem um ponto de repouso. É insatisfatório e impermanente. Eu vou financiar isso, pessoal. Isso vai dar problema.
É a mesma coisa que vocês, olha, descobrir um produto. Ele desaparece assim. Insatisfatório e impermanente. Bom, eu vou produzir isso, ninguém vai querer comprar. Agora, como é que as pessoas compram o samsara, pessoal? As pessoas se fixam no samsara. Esse é um outro ponto. Elas se fixam não porque elas aspirem ou gostem. Elas se fixam porque elas não veem outra coisa. A visão fica presa, né? A visão fica presa. A pessoa olha, ela começa a se mover dentro do que parece possível. Ó. Tá tudo em volta, isso é um perigo. Que nada, entra nisso. Super fácil, é só fluir. Homens. Então tem esse ponto, né? A gente não vê alternativa. Parece que então a gente olha as possibilidades e se move. Tem uma limitação da visão, né? Limitação da visão. Eu considero que o ponto crucial é que esteja ligado à energia, né? Então, é como se nós fôssemos essencialmente seres carentes no nível de energia. Então, nós estamos sempre buscando alguma coisa que brilhe. Quando brilha, nós nos sentimos mais vivos. Assim, nós ficamos olhando para as coisas e nos movemos diante da experiência que produz algum nível de brilho. A gente vai se movendo assim. Eu acho que tinha que estudar arte, né? Estudar design, para ver assim, como que alguma coisa que tem design, o que que tem a mais do que alguma coisa que não tem design. Assim, não sei, a Beira é um especialista nesse assunto, assim. Aquilo é pura ilusão, né? Acho bonito isso. Aí tu observa assim, se tudo for simétrico, ele te atrai. Mas se tiver uma assimetria, aquilo atrai mais. Aí tu fica olhando a assimetria. Aí o Henrique, eu cortei o cabelo dele e deixei assimétrico. Nossa, um monte de gente comentou, né? Eu digo, Henrique, eu vou fazer assim, vou deixar o teu cabelo assimétrico, as meninas tudo vão ficar conversando contigo sobre isso. É que não deu outra, assim. É pura ilusão, entendeu? É uma ilusão, assim. É que está tudo simétrico, então não tem o que falar. Agora, se aquilo está assim, oh, por que você deixou o cabelo assim? Aquilo, dei a dica para ele. Mas aí o caminho, ele ficou com uma coisa, parece impossível, parece que não tem como avançar, entendeu? É no meio disso, então surge assim, um roteiro de treinamento. Uma das tragédias do roteiro de treinamento é que eles não são únicos. É diferentes professores, diferentes linhagens oferecem diferentes roteiros de treinamento. Aí que a gente entra no samsara do Dharma. Porque a gente começa a comparar agora roteiro de treinamento de um tipo, roteiro de treinamento do outro tipo. Eu acho que me falta uma coisa, eu acho que aquele outro tem mais uma coisa, agora não sei como é que eu faço. Assim, a gente vira. Se não tivesse roteiro de treinamento, não tinha como avançar. Agora tem roteiro, também não tem como avançar, porque tem uma vastidão. A gente vira colecionador de roteiros de treinamento. Aí a pessoa vira um erudito sobre roteiros de viagem. Não faz a viagem, mas tem todos os roteiros de viagem. Então, aí com o tempo, parece que a viagem é alguma coisa gigantesca, extraordinária, uma coisa impossível de avançar de fato. Né? E não há, né? Não é assim. Mas surge. A gente fica comentando sobre o assunto, aquilo só aumenta, né? Aí nós ficamos traduzindo os roteiros de viagem de uma língua para outra. Aí tem os comentários
Nós estamos traduzindo os comentários dos roteiros de viagem. Estamos traduzindo a elucidação de pontos dos roteiros. Aquilo começa cada vez mais amplo. Né? A gente comenta os comentários dos mestres dizendo que não precisa estudar, nem ler, nem carregar livros. A gente está lá, olha, ele disse que tem cinco línguas escritas, que ele disse para não ler nada que esteja escrito. Assim, aí nós vamos vir o Samsara do Dharma, né? É super bonito. Assim. Aí os eruditos manifestam seis emoções perturbadoras, né? Manifestam orgulho, inveja, desejo, apego, ignorância, carência, raiva, rancor, ódio. Mesmo. Enfim, virou o Samsara de novo. Aí as linhagens se combatem. E aí, para salvar tudo, surge o sebe. Então nós temos esse ponto assim, né? Então por que que parece tão difícil, né? Por que que as coisas parecem tão complicadas? A minha sugestão é assim, não pensar muito, né? E fazer as práticas. Eu acho, assim, por exemplo, como é que eu raciocino esse processo dos 21 itens, né? Em primeiro lugar, a gente precisa de um roteiro que consiga dialogar com todo o samsara do Dharma. Dialogar com o samsara do Dharma por quê? Porque todo mundo acessa todo tipo de instrução. Então, o roteiro, ele tem que ser capaz de dialogar com o que está na mente das pessoas, que as pessoas estão lendo. As pessoas vão ler desde yoga até dzogchen. Todos os níveis, assim. Não falta nada. Só que elas leem, mas não chegam a praticar propriamente. Se elas praticassem aquilo, elas atingiam liberação e pronto. Elas não praticando, elas ficam procurando a receita perfeita, né? Então aquilo. Nós precisamos dar uma instrução que dialogue com o que elas estão achando que é correto, né? Com o que minimamente elas entendem. Então, as pessoas têm instruções de todos os pedaços do caminho. Na época clássica, assim, do próprio Buda e dos ensinamentos no Tibete, as pessoas não tinham esse acesso. Os ensinamentos eram todos essencialmente secretos. Ainda hoje existem muitos ensinamentos secretos. Tem, por exemplo, textos publicados que só circulam num certo nível. Eles não são textos comerciais. Eles são enviados de um para o outro, assim. Capa dura, livro, com nome, tudo direitinho, as páginas, referência, tudo normal, assim. Só que eles circulam dentro de um âmbito limitado. Por quê? Porque se eles fossem comerciais, as pessoas também não aproveitariam. Entre os textos que estão, por exemplo, nesse bordo, né, está. Iluminação sem meditação do John Limpa, né? Então o Thiago do Rinpoche, ele não autorizava as pessoas a lerem. Aquilo estava num bordo, né? Se a pessoa tivesse as iniciações, tivesse feito práticas de um certo tipo, o Rinpoche autorizava. Hoje esse texto vocês podem comprar na Amazon. Não, eu acho que da Padma Kara, eu acho que não tem. Mas vocês podem conseguir, talvez até tenha, né? Mas vocês podem comprar de. Tem da Padma Kara? Tá aberto assim? Só que tem a recomendação para não ler, né? Isso. Mas em princípio não poderia. O Rinpoche não permitia. Ele permitia que as pessoas comprassem, guardassem, botassem no altar, mas não lessem. Sabe lá o que tinha dentro. Mas aquilo não é porque o Rinpoche quisesse atrapalhar as pessoas, né? É porque as pessoas não tinham muito bem como compreender aquilo, né? Então tem literaturas que são super preciosas, mas a pessoa não tem capacidade de acessar aquilo.
Por que que elas não têm capacidade de acessar? Porque aquilo está numa linguagem que a pessoa não entende. Não é que aquilo se refira a algo que a pessoa não acesse internamente. Mas aquilo é algo que a pessoa, naquela linguagem, ela não consegue entender. Aí tu fica na dúvida. Esse texto é super precioso. Os mestres estão falando de coisas profundas. Nós, uma vez que aquilo também pode ser falado de outro modo, pode ser chegado de outro modo, talvez a gente não precise mais ter esses textos. Mas, enfim, a gente tem os textos por quê? Porque eles existem, eles têm o mérito próprio deles. Mas a gente começa a ficar assim, bom, eu não posso atingir iluminação enquanto agora não acessar toda a vasta literatura dos textos secreto top. Assim. Aí, a pessoa pode, por exemplo, não conseguir ler em sânscrito tibetano, mas a pessoa... Ela precisaria ler a mente que ela porta. Se a pessoa tiver que ler tudo em todas as línguas, ela está perdida. Mas ela tem o acesso à língua interna do mundo dela. Ela tem a mente que lê os códigos todos. Na falta da possibilidade de ler os códigos, a gente começa a ler através de livros que acessa a experiência que outros mestres tiveram. Esse é um bom caminho, mas é um caminho complicado, um caminho tortuoso. Os mestres também, eles são diferentes uns dos outros, eles usam expressões diferentes. Vai levar um tempo, não só para entender a língua, mas para entender o raciocínio, a forma como o outro está apresentando aquilo. Então, tudo isso começa a surgir como uma coisa gigantesca, impossível de avançar. Aí, de repente, a gente pensa, bom, se eu mantiver a motivação de atingir a liberação, praticar shamatha, isso é uma boa coisa, né? Eu acho, uma boa coisa. Aí, quando nós vamos praticando, o que que acontece? Nós começamos a olhar as coisas cada vez de uma posição mais elevada. Então, se vocês não estão entendendo alguma coisa, vocês não se preocupem muito. Vocês mantenham a motivação e mantenham a prática. Porque daqui a pouco, vocês estão olhando aquilo por cima. Vocês começam a olhar a partir de uma experiência mais profunda. Aí, toda a categoria de ensinamento que visava introduzir a experiência mais profunda, ela foi superada já. Vocês não vão precisar palmilhar aquela vastidão de coisas. Se vocês simplesmente praticarem shamatha, vocês vão avançar bastante, assim. Agora, praticar shamatha focado na energia, vocês vão um pulo muito maior ainda. Quando a gente pratica a shamatha focado num objeto que não tem nenhum significado, difícil de manter a mente naquilo. Além do mais, nós estamos praticando com a sensação de separatividade direta. O objeto está lá, eu estou aqui. Nós estamos sustentando a mente separativa, pessoal. Nós só estamos acalmando a mente separativa. Está bem. Eu acho uma boa coisa a pessoa poder parar separado do mundo. Deixa ela, vem a lavar a louça, mas nada. Agora as crianças estão se jogando de cima dos telhados, nós nada. Serenos, assim, profundo, né? Desconectado, né? Tudo bem, né? Quer dizer, tudo bem mais ou menos, né? Isso produz um nível de karma também, né? Ainda que a gente esteja desenvolvendo uma habilidade, aquilo vai desenvolver karma, né? Aí não é por nada que as pessoas vão viver na floresta sozinho, né? Namorada nenhuma aguenta uma coisa dessas. Assim, né? Viu? E aí, eu estava dizendo para o pessoal que passou lá atrás.
mas aí é assim. E se a gente tiver conectado com o mundo, é o próprio samsara. Como é que a gente faz? Mesmo se vocês estão observando, por exemplo, sentam. Por que que a gente tem que sentar assim, pessoal? É porque, essencialmente, se nós vamos praticar longamente, é melhor ficar numa boa posição, né? Essa aqui é a chamada posição confortável. Há algumas discrepâncias de opinião sobre isso. Eu acho isso uma posição confortável. Assim. Aí, com o tempo, a pessoa está sentada numa cadeira assim, mais ou menos. Eu acho, mais ou menos. A gente não aguenta muito tempo, né? Porque ela tem uma posição. É como o banquinho de meditação também. Quando a gente senta, aquilo parece super bom. Mas ele não te dá muitas possibilidades, né? Aqui, por incrível que pareça, a gente está sentado, a gente pode estar sentado um pouco para cá, um pouco para cá, um pouco para cá, um pouco para cá. A gente está também de uma forma, sentado de forma dinâmica, assim, no sentido horário, no sentido anti-horário. Vocês cuidem, né? No sentido anti-horário, vocês vão afundando. No sentido horário, vocês vão se iluminando. Isso é um ensinamento secreto, né? Assim, né? O sentido anti-horário é masculino, o sentido horário é feminino. Isso aqui é profundo. Então a gente senta assim, essa é uma posição dinâmica, porque a gente pode botar uma perna na frente, pode botar outra, pode botar uma para cima, outra para cima, as duas para baixo, as duas para cima. Aquilo vai alongando os músculos, vai circulando energia, a gente sente melhor, assim. Eu acho bem bom assim. Além do mais, se vocês estão, por exemplo, num período longo, meditando em retiro, vocês têm uma mesinha, um altar, coisa super simples. Tem um tapete, né? Tem uma almofada. Vocês estão cansados, vocês deitam. Vocês deitam. Aí, se vocês estão ali, vocês podem fazer todas as posições de yoga. Enquanto estão na posição de yoga, vocês estão cuidando da energia, estão focando a mente, estão observando as coisas, estão meditando. Então vocês têm muitas diferentes posições. Pode não atingir a iluminação, fica mais flexível com o tempo, assim. Comendo uma vez por dia, aquilo ali é um spa. Em um mês a pessoa. Oh. Mas o objetivo não é esse. Aí, por exemplo, a pessoa, ela para, né? Aí tem, se a gente não tiver uma consciência observando o que que está ocorrendo, aí não tem meditação. Pode começar observando o corpo, respiração. Aí vocês observam o funcionamento, a operação da mente, né? A mente olhando a mente. Na verdade, vocês criam um observador que se separa da mente. Esse observador vai se tornar o praticante. Com o tempo, vocês vão empoderar esse observador, ele vai se tornar o ser que vai até o final do caminho. Enquanto a gente não tem esse ser, não tem caminho. Então só tem a consciência que responde às coisas. Isso é o samsara. A gente vai criar uma consciência vigilante que começa a olhar. Né? Assim. Ninguém consegue ficar parado sem desenvolver essa consciência vigilante. Porque se a gente simplesmente seguir o que brotar dentro da mente, a gente se levanta e vai fazer qualquer coisa. Para a gente conseguir ficar parado, é porque tem uma consciência dentro que nos conduz a ficar parado. Nós estamos criando essa consciência. Eu vi lá em Viamão o pessoal treinando os cavalos, né?
E eles amarram o cavalo numa árvore, numa sombra assim, e deixam o cavalo. Cavalo selvagem, né? Quer dizer, cavalo não domado. Aí o cavalo está praticando o shamatha, debaixo da árvore, assim. De vez em quando ele quer sair, ele vai sair, a corda puxa ele. Ele volta. Ele quer sair, ele volta. Aí ele desenvolve a consciência de que a corda nunca cede à vontade dele. É um pouco isso, né? A corda seria. Ah, nesse caso, é que a gente não tem propriamente uma corda, a nossa corda, ela de vez em quando a gente cede, né? A corda seria a prática de. Eu estou nesse lugar, cada vez que eu vou querer fazer alguma coisa, a minha consciência diz: não saia do lugar. Eu vou sair. Então, na verdade, eu estou criando uma consciência dentro de mim. O cavalo cria uma consciência dentro dele, que ele vai chamar de. Quer dizer, ele não chama propriamente, né? Mas ele cria uma consciência que acorda. Só que acorda não é uma consciência de um outro ser. É dele mesmo. Ele internaliza a corda. Então, quando a corda puxa, ele sabe que ele tem que obedecer, porque a corda é infinitamente paciente e inflexível, literalmente. Ela não cede. Aí, com o tempo, ele se acostuma. Aí, quando a pessoa montar nele, puxar com a corda, ele sabe que onde a corda puxa, ele essencialmente tem que obedecer. Eu acho que isso podia ser uma pedagogia com as crianças também. Eu não tentei assim, mas amarra as crianças numa corda. É uma coisa assim. Então vocês vejam, então ele internaliza, ele cria, a mente dele passa a ter esse ator, né, que é a corda, que ele pensa que é a corda, mas é a mente dele. Aquilo fica assim. Aí está certo que ele tem, por exemplo, aflições, se chega alguém perto, ele tem medos. Mas é sempre pela corda, aí tu começa a alisar ele, acalmar ele, fazer ele caminhar em roda, comandado pela corda, né? Aí vem essa parte da doma. Tu vai, segura a corda e faz ele andar em volta, comandado pela corda. Aí ele começa, ele segura a corda, mas ele não está parado. Ele está andando, mas comandado pela corda. Ele faz andar na outra direção. Aí com o tempo, aí tem a doma pacífica, né? E tem a doma agressiva, né? Então, na verdade, a doma pacífica foi desenvolvida pelos guaranis. Os índios é que desenvolveram. Porque o processo usual de doma era um processo agressivo, né? De castigo, de maltrato. Mas os guaranis estão acostumados a lidar com os animais, né? De todos os tipos. Aí eles vão pacificando o cavalo, vão desenvolvendo familiaridade, né? E vão ficando amigos do cavalo. Como fica amigo de um cachorro, fica amigo do cavalo. Aí eles vão desenvolvendo essa familiaridade até o ponto que os medos que o cavalo sente, ele começa a abrandar, né? Mas ele tem o comando da corda. Aí quando ele vai perdendo o medo, ele pode subir. Mas cada etapa é uma etapa de susto para o cavalo, né? Então, esses treinamentos eles vão incluindo outras coisas, como por exemplo, tu dobra a pata do cavalo, sem o cavalo se assustar, né? Aí tu passa por baixo da barriga do cavalo sem ele se assustar. Aí tu vai fazendo, aí tu monta por um lado, monta por trás, aí vai indo, assim, vai desenvolvendo essa familiaridade. No fim o cavalo tá tranquilo, né? Agora, se o cavalo não tá bem domado, quando, por exemplo, tu vai subir nele, às vezes ele reage. Ele pode dar patada, ele pode se virar e morder a pessoa, né? Porque ele tem medo. Aí dependendo do que tu fizer, ele pode saltar, ele pode corcoviar, ele pode jogar as patas para trás, que ele ia te derrubar. Por quê? Porque ele está intranquilo, ele está aflito. Isso é um cavalo que não foi pacificado nesses movimentos, né? Ele tem medo, ele passa do ponto, como nós, entende? Então aqui o que que está acontecendo? A palavra que se usa na meditação é domar a mente.
To Tame the Mind, que seria em inglês a primeira tradução. Tomar a mente. É, nós sentamos. Chama até crucial, pessoal. Quando a gente senta, nós estamos criando a corda que ata. Né? O Thiago Rinpoche, ele também dizia, como a mente é muito aflita, é como cavalos muito aflitos, né? Muito nervosos. Então, melhor não amarrar eles numa árvore com uma corda. Então, a gente coloca eles dentro de um cercado. Então, ele se move dentro de um cercado. Não está num lugar tão apertado, né? Ele usa essa nomenclatura, assim, ele usa essa nomenclatura. Agora nós estamos sentados aqui, isso é um pouco amarrar no poste. Nós vamos criar essa mente interna que vai ser a mente do praticante. Esse é o praticante, aquele que observa, né? Então isso é consciência. Aí ele vê, essa consciência vê o movimento da mente. Mas ele não se move. Então, ver o movimento da mente, não se mover, é lucidez. Aí nós estamos praticando o chamado. Observando a mente, né? Mas aí, por exemplo, quando a gente diz eu vejo o movimento da mente, eu não estou escolhendo o movimento da mente. Eu não estou olhando uma pedra, não estou olhando um ponto, não estou focando na entrada e saída do ar. São vários tipos de instrução, né? Eu não estou focando um tema específico. Eu tenho essa atenção, essa consciência, que com o tempo eu vou chamar de mim mesmo, né? Vou chamar, eu sou isso. Vai haver um tempo que essa consciência, ela se contrapõe à outra, né? Porque as consciências do samsara, elas nos impulsionam para fazer coisas. E nós ficamos resistindo, né? Aí nós quem que ficamos resistindo? E as consciências do samsara, somos nós ou não somos nós? Mas as consciências do samsara, uau, agora eu deveria fazer tal coisa. Aí tem outra mente que diz, não, você não vai se mover. Ah, mas eu deveria. Pois é, mas não vai. Nós vamos encerrar o assunto, não vou ficar mais conversando, entende? Eu ouço vozes que dizem que eu deveria ir. Aí, bom, aí a situação está ficando grave, né? Mas a gente ouve vozes. Por quê? Porque nós temos vários personagens internos. Assim, vocês não contem isso nunca para um psiquiatra. Vocês deixam assim. O psiquiatra pensa que vocês são um, vocês são uma multidão. Mas aí no meio daquela confusão, nós estamos escolhendo um, nós vamos nos tornar esse. Então nós temos um mudra, né? A posição de corpo é um mudra. Por exemplo, se vocês colocam a mão nessa posição. Ninguém consegue colocar a mão numa posição sem ter uma mente que segura a mão nessa posição. Então, na verdade, essa posição de corpo amarra uma posição da mente. Vocês querem prender a mente? Pronto, façam um mudra. Assim, vocês vão amarrando. Essa posição de corpo amarra a mente. É uma posição confortável. Isso aqui, no final de um tempo, vocês estão. Ou uma posição assim mais.
Você fica aqui ao meio-dia e eu volto. Só não consigo. Oh, dor nas costas aqui. Mas aqui não. Aqui é um equilíbrio. Fácil, pessoal. Super fácil. Aí tudo o que acontecer, nós vamos calmamente pacificando na relação com a mente que conduz à estabilidade. Então tem uma mente aqui conduzindo à estabilidade. Nós vamos considerar essa mente prioritária. E tudo que brotar, nós vamos considerar dispersão. É nós lentamente, como cavalo, a gente vai se defrontando. Aí o cavalo está preso numa corda na árvore. Aí chega o menino, vem trazer água para o cavalo. O cavalo olha para a água, se assusta um pouco do menino, né? Mas ele não tem como fugir. Ele se habitua. No final de 2 semanas, ele não tem mais medo nenhum da água que chega. Que ele não perturba a condição dele. Então aqui também é a mesma coisa. Aí vem sonolência, por exemplo. Aí vocês vão descobrir como não obedecer a sonolência. Aí vem, assim, as mais variadas coisas que pertencem ao universo do samsara. Aí a gente aprende a não obedecer. Nós vamos indo. Com isso, nós vamos reforçando esse caminhante interno. Se a gente não reforçar esse caminhante interno, como é que nós vamos ser conduzidos, pessoal? Como é que vai ser? Não tem chance, eu acho. A não ser que a pessoa já tenha de outra vida essa facilidade, né? Assim, tem pessoas que vêm com isso, né? Eu conheço algumas crianças assim, que eles sentam e tchum. Mas isso não é uma coisa comum. Então, de modo geral, a gente precisa praticar. Nós estamos geridos pela inseparatividade entre aparência e energia. Nós estamos impulsionados pelas aparências o tempo todo, assim. Nem é justo a palavra eu ou nós, ela não tem sentido claro, nem objetivo. Nós não nos impulsionamos. Nós temos mentes variadas, referenciais variados, que assumem como inteligências flutuantes e contraditórias entre si. Aí esse sentido da própria identidade nossa não tem uma clareza. Mas aqui nós estamos gerando, enfim, uma identidade, a partir de shamatha. Aí vem do John Limpa dizer iluminação sem meditação. Eu não quero falar mal do John Limpa, não, mas ele vai dizer isso por quê? Porque isso está lá adiante, gente. Essa atividade aqui é uma artificialidade. Então, mais adiante, a gente vai ter que ultrapassar a artificialidade. Mas nesse momento, nós não temos como andar a não ser assim. Ainda assim, vocês podem correr lá no Longchenpa e ler a iluminação pela clarificação da base. Instrução completa, última. Vocês olham aquilo, não sabe se o livro está na posição correta. Parece que não tem como compreender, né? Por quê? Porque Longchenpa se coloca na posição da base sem conteúdo e olha para as aparências e vê as aparências como elas são. Então ele descreve as aparências a partir da base não condicionada. E aí, como nós não estamos na base não condicionada, aquilo não faz muito sentido. Mas aquilo pode ser uma prática de Guru Yoga. Está ganhando méritos.
ser mamãe é tanto. Tô forçando aqui. Mas eu digo isso, ela faz um sorrisão lá, não quero te dizer nada. Agora vamos pensar assim, que loucura é essa que domina a mente da pessoa, imaginar que ela vai progredir sentando. Não tem namorada, nem mãe, nem pai que entenda uma coisa dessa, assim. Aí meu filho resolveu agora passar os dias assim. Pá, isso é super preocupante. Pergunto, meu filho, o que que acontece quando você fica assim? Não acontece nada. Ele está sentindo, a sua vida vai passar. Mas o Buda fez isso também. É o que eu temia. Então, antes de sentar, tem a motivação. Se a gente não senta, assim. Aquilo que motiva a ação. Aí nós nos defrontamos. Pode ser que essa motivação ela brote como uma intuição já de uma vida anterior, né? A pessoa tem isso. Eu acho que todos vocês têm isso. Eu acho mesmo. Eu acho mesmo. Sinceridade. Por quê? Nós estamos numa. Não vem da nossa cultura, vamos pensar assim, né? Não vem, né? A gente minimamente está entendendo que tem qualquer coisa na cultura que a gente vai precisar atravessar, assim. Minimamente está entendendo isso. Então isso é a motivação, a gente está compreendendo. Tem algumas pessoas que têm uma compreensão mais clara pelo próprio encontro delas com o mundo, né? Tem outras pessoas que têm. Por exemplo, elas podem ter um nível de faixa 4 intuitivo, né? Que vem de vidas anteriores. A gente vai dizer que vem de vidas anteriores porque a gente está vendo que não está vindo da cultura local, né? Então a gente vai dizer que vem de vidas anteriores. Porque a pessoa, ela pode ter a sensação que ela olha para o mundo e diz, tem alguma coisa super profunda nisso que eu não estou vendo. Com certeza tem. Aí a pessoa ouve que a meditação, ela produz um acesso mais profundo à realidade das coisas, né? Aí a pessoa diz, bom, isso eu quero experimentar, com certeza. Não vou deixar isso passar. Agora está acontecendo uma reunião ali. É melhor nem olhar. Os pais estão tão felizes, né? Mas melhor é o filho dos outros, que depois a gente devolve, que vai ser errado. Então tem essa motivação. Na faixa 4 a gente tem uma intuição. Que a vida vale a pena, tem alguma coisa profunda que vale a pena nós localizarmos. Então, isso produz o caminho, pessoal. Eu considero que esse é o melhor tipo de motivação. A gente, por exemplo, a motivação, o mundo é duro, difícil, a gente se bate e tem sofrimentos. Essa é a motivação, eu acho, inferior. Tem uma motivação que é assim, o mundo bate muitas pessoas, eu não tenho como ajudá-los, eu gostaria de ajudá-los, gostaria de ajudar meus filhos. Essa é a motivação Mahayana. Eu acho ela boa, assim, média. Mas eu acho que a melhor é a motivação de Guru Yoga. Ou seja, tem um mistério profundo, tem alguma coisa super profunda. Eu não vou deixar minha vida passar em vão sem localizar isso.
Com certeza. Pode esquecer. Aí eu preciso da porta de acesso a isso. Eu não sei qual é a porta, mas tem uma porta de acesso. A gente pode entender, a porta de acesso é a meditação, chamada. Às vezes a gente não tem paciência, a gente quer avançar. Eu acho que está bem não ter paciência também. Porque essa ausência de paciência nos conduz a vipassana, nos conduz ao prajnaparamita, nos conduz à compreensão da aparência. Esse aspecto de compreensão da aparência, ele é potencializado por shamatha. Então, as duas dialogam bem. Então, a gente começa com shamatha. Em shamatha, a gente não olha o conteúdo da agitação da mente. A gente trabalha com a estabilidade, mantendo um foco. Mas na prática de vipassana, a gente olha o conteúdo da agitação da mente. Só que a prática de vipassana, o caminho da lucidez, na verdade é o único caminho. Shamatha é uma artificialidade que apoia o caminho da lucidez. O caminho da lucidez, ele pode surgir como uma disciplina, mas posteriormente nós vamos entender que a lucidez independe de disciplina. Por isso que entra a iluminação sem meditação. Aí tem esse argumento do John Limber um pouco adiante, né? Ou bem adiante, né? Mas no início, como a nossa mente é vagueante, nós precisamos de shamatha. Por dentro de shamatha surge o caminho da lucidez. O caminho da lucidez, pessoal, é assim. Vou dar a súmula disso, né? Assim, quando vocês olham o conteúdo, aquele conteúdo surge a partir de uma base contaminada. Essa expressão de base contaminada, ela não é muito boa. Mas a gente precisa expressar isso de algum modo, né? Então, aquilo surge a partir de uma base construída. Então é como, por exemplo, eu estou olhando aqui e fico pensando qual o melhor tipo de pintura. Aí eu escolho uma base construída para olhar as aparências. Né? Aí eu escolho outra base, como fazer a limpeza dos vidros. Uma outra base. Eu posso escolher as bases. Cada vez que eu escolho uma base, brota um discurso. O discurso, ele está na dependência dessa base. Aí eu tomo essa base e faço uma base mais geral. Mais ampla. Mais ampla. Mais ampla. Então o caminho da lucidez é um caminho no qual a base vai se tornando mais ampla, até a base não construída. Nós estamos indo nessa direção. Não é um caminho de domínio sobre as coisas. É um caminho no qual eu vou abrindo o referencial que eu utilizo. Ele não diz respeito aos objetos. Ele diz respeito ao lugar de onde eu olho as aparências. Mas se eu não tenho shamatha, eu não tenho nenhuma estabilidade para olhar o processo interno. Então, quando nós vamos praticar o caminho da lucidez por dentro de shamatha, nós vamos olhar os objetos e ver que os objetos estão na dependência do lugar a partir do qual eu acesso a experiência. Seja ela uma experiência onírica, experiência de sonho, ou uma experiência sensorial. Assim. Então vamos supor que vocês estão vendo um filme. No meio do filme vocês têm emoções. Essas emoções se dão a partir de uma base que dá significado às aparências.
A gente sabe que está dentro de um filme, mas a gente esquece que está dentro de um filme. Então a gente começa a operar a partir de uma base que dá significado às imagens. Mas aí vocês podem trocar bases. Eu estou sentado numa sala de cinema. Aí aquilo tudo ganha um outro sentido. Aí vocês podem dizer, nesse momento, são 9:30 da noite, eu deveria estar em casa porque tal coisa. Mas vocês estão com outra coisa. Talvez alguém tenha mandado uma mensagem para mim. Puxa o celular, que não se faz. Eu olho as mensagens. Aí a base de vocês está mudando. Ainda que aquilo tudo esteja ali, a mente de vocês está esvoaçando em outra direção. Por quê? Porque o movimento da mente é a posição de onde ela olha, seja o que for. De modo geral, nós não percebemos esse funcionamento. A gente não vê isso. Então, o caminho da lucidez é o caminho onde nós vamos ampliando essas bases até o ponto de acessar a base não construída, a partir do qual nós olhamos. O caminho de Guru Yoga se funde com o caminho da lucidez, é a mesma coisa. Então, por que que nós vamos chamar isso de Guru Yoga? Porque nós vamos copiar a mente do Guru. O Guru é aquele que olha desde a base não construída. Por isso é chamado de Guru. Esse é o Buda. Buda olha desde a base não construída. Então, se nós, por exemplo, acessarmos ensinamentos ou visões que o guru tem ou descreve a partir da base não construída, isso pode entrar em ressonância com a nossa própria mente. Então, por vezes é muito útil nós estudarmos textos onde os mestres estão descrevendo a visão deles, porque a visão deles, ela pode entrar em ressonância, né? A gente pode repentinamente também começar a acessar as coisas a partir daquele lugar. Quando a gente começa a acessar as coisas desde o lugar onde o mestre vê, isso é Guru Yoga. Guru Yoga não é copiar a identidade de alguém ou ficar próximo de alguém. Guru Yoga é a mesma expressão, copiar a mente do mestre, ela não é uma boa expressão, porque ela não é suficientemente clara. A melhor expressão é olhar desde o ponto onde o mestre olha. A mente do mestre é igual à nossa. É idêntica. Só que nós estamos olhando desde um ponto, ele está olhando desde outro ponto. Agora, quando nós estamos olhando desde a base mais profunda, que é a base não construída, isso é a culminância do caminho da lucidez. Então, aquilo que brota é chamado de sabedoria primordial. Mas, por exemplo, baseado na sabedoria primordial, a gente não consegue jogar xadrez, não consegue funcionar de modo usual no mundo. Por quê? Porque o mundo, são construções de teias de significados. Essas teias de significado, elas precisam de uma base construída para operar. Se eu não entender aquela base construída, não tem como. Por exemplo, o mestre pode estar totalmente iluminado, mas ele não sabe dirigir automóvel, não tem carteira. E não entende muito bem aquilo. Ele também não sabe acessar a internet. Ou seja, um mestre. Então, o que que está acontecendo? Ele não acessa certo tipo de realidade construída. Ainda que ele olhe para aquilo e diga, isso tudo é samsara, isso não é nada. Ele não acessa, ele não consegue entrar naqueles universos condicionados. Aí o mestre tem que pensar, não, eu vou copiar a mente do meu discípulo. Agora vamos ver se eu consigo olhar desde o ponto onde ele olha. Aí ele precisa de um treinamento, precisa de um curso para poder acessar aquele universo limitado. Todos os universos são assim, eles são universos condicionados. Só que esses universos condicionados que nós acessamos, eles são transitórios, insatisfatórios, aflitivos.
universos inteiros que surgem e cessam. São universos flutuantes, realidades flutuantes. Quando nós nos identificamos com aquele nível de operação, geramos uma identidade, é porque nós estamos respondendo automaticamente a partir daquele conjunto de referenciais. A nossa mente começou a operar daquele modo. Então nós temos uma sensação de familiaridade com aquela existência. Nós dizemos, eu sou isso. Aí surgiu aquela identidade com aquele tipo de operação. Mas todas as operações são luminosas, dependentes de bases de realidade, e surgem sabedorias específicas. Nós sempre estamos em algum desses lugares. Aí a gente vai percebendo a base que dá significado àquela realidade. Aí nós vamos indo em direção à base não construída. Essa base não construída é de onde todas as outras bases brotam. Ainda que eu entenda isso, pode ser que a gente, quando sentar, não surja esse ser que garante a estabilidade do sentar. Se não surgir esse ser, nós vamos nos assustar e ser arrastados pelos vários, como um cavalo, quando chega alguém perto, ele se assusta. Nós vamos precisar desenvolver familiaridade com as variadas experiências sem tremer. Depois que a gente for capaz de não tremer diante das experiências, aí nós olhamos o conteúdo da experiência. A gente vê que o conteúdo da experiência depende de uma base. Aí nós transformamos aquela base numa base mais ampla. Uma base mais ampla, uma base mais ampla. Nós vamos ampliando até o ponto da base não construída. O caminho é esse. Quando a gente chegar no final da base não construída, o caminho não terminou, pessoal. No final da base não construída, nós temos um tipo de operação lúcida na mente. Aí quando nós olharmos esse aspecto, nós podemos olhar o mundo inteiro. Aí nós vamos reconhecer essa mesma mente operando numa vastidão de seres. E nós vamos entender que eles tomam a forma que eles tomam e têm o movimento que eles têm devido ao lugar onde aquela mente está operando. Aí é como os bodhisattvas dizendo, todos os seres têm a natureza de Buda. Eles estão localizando isso, eles estão vendo isso. Todos os seres têm a natureza de Buda. Ainda assim, o universo, e justo por isso, o universo é variado, porque todos os seres tendo a natureza do Buda, eles constroem as realidades próprias, os mundos próprios, que se interligam, se interconectam, se interpenetram, mas não totalmente, né? Eles compartilham partes assim, né? Então, o processo. Então, ele vai a esse ponto. Desse ponto surge a ação no mundo. Aí, os bodhisattvas, nesse ponto, eles são capazes de se levantar, olhar os seres nos seus universos, presos, sem necessidade, e eles se movem para ajudar os seres a superar esse processo de fixação e o sofrimento correspondente. Isso é ação no mundo, ele desenvolve meios hábeis. Então nós estamos no meio disso, pessoal. Nós estamos no meio disso. Essa é a nossa história. É isso que está acontecendo. Aí no meio desse processo, existem várias formas de treinamento, várias sugestões de como treinar. Existem coisas difíceis, assim. Por exemplo, o sintoma da dificuldade nossa está associada à estreiteza da nossa mente, né? Ou seja, quanto mais fixados nós estamos numa base e mais energia a gente coloca dentro daquilo, nós estamos sujeitos a mais sofrimento e maior dificuldade de sermos alcançados através do diálogo e da ajuda. Nós temos dificuldade de ser ajudados. Então tem esses graus assim de complicação, né? Aí tem os seres que estão imersos em sofrimento intenso, em bases estreitas,
não tem como conectá-los direito. Aquilo é um sofrimento muito horrível. Na descrição do mundo dos infernos, eles corresponderiam a descrições, eles estão dentro de caixas de ferro incandescentes, das quais eles não podem sair, também não morrem. Eles têm um sofrimento contínuo ali. Tudo que eles tocam queima e eles, no entanto, o corpo se preserva. Assim, então tem pessoas que estão nesse sofrimento psi, assim. Tem pessoas que estão nos infernos frios. Elas estão em lugares que elas se sentem totalmente isoladas, sozinhas, abandonadas. É horrível a sensação de sofrimento intenso. Elas não conseguem sair daquele lugar. Também não morrem. E ficam por um tempo indeterminado. Tem outras pessoas que estão em infernos mais brandos, assim, né? Ou seja, elas estão lutando umas contra as outras. Uma mente estreita, no meio de guerras, elas matam e morrem. Quando elas morrem, tão pronto morrem, elas renascem e seguem lutando. Também. Isso a gente não considera sofrimento psi, né? Mas é um sofrimento usual do mundo. As pessoas têm muitas raivas. Mas aquilo é um tipo de doença, assim, de aflição mesmo. Tem outras pessoas que, independente do que tu oferece, eles têm a sensação de carência. Segue, não importa o que tu possa oferecer. Eles têm dificuldade de eles mesmos oferecerem. Então vocês olhem com cuidado, assim, né? Vocês olhem com cuidado isso. Porque se nós conseguimos escapar dessas regiões através de um processo de saúde pública, melhor do que tratamento individual, né? Então é melhor a gente tratar os elementos que nos impedem de afundar em regiões estreitas. Todos nós temos fragilidades, porque nós temos a mente que é capaz de se colocar em qualquer lugar. Se vocês vão a um filme e começam a sofrer dentro do filme, o filme está mostrando uma região estreita que vocês podem entrar. E aí experimentem sair dentro daquele sofrimento, mesmo dentro de um filme. Ela pode não ser fácil. A pessoa pensa, bom, eu tenho que sair do filme, tenho que me levantar e ir embora, porque se eu ficar aqui eu continuo sofrendo. A pessoa não consegue, aquilo conecta com a região de sofrimento da estrutura kármica que a pessoa é capaz de acessar. E uma vez que ela está ali dentro, ela tem os impulsos usuais de matar, de ser morta. Então eu acho que a arte, especialmente sim, cinema, teatro, muito útil porque ela simula facilmente, ela nos leva para essas regiões facilmente. Só que essas regiões não são nossas. Essas regiões são a laya vijnana. Os seres todos podem ser conduzidos para isso. Por isso que nós podemos levar uma outra pessoa. A gente apresenta aquilo, outra pessoa entra também. A laya vijnana não é de cada um. A laya vijnana é uma região ampla. É como compaixão. Sambhogakaya é uma região ampla. Então tem essa dica, assim, né? Shamatha. Por que que nós vamos tentar em Shamatha? Porque o mundo, pessoal, ele é muito mais profundo do que parece. E é uma coisa extraordinária. Nós não vamos perder isso, né? Não vamos perder isso, ficar nos ocupando. Nós não vamos ser vendedor de pipoca em jogo de futebol, né? Nós queremos ver o jogo, né? A gente está aqui dentro, nós queremos ver a coisa. Nós temos a motivação de ampliar a clareza da mente. Aí nós praticamos shamatha, estabilizamos a mente.
só que nós não estamos olhando o conteúdo do que aparece. Nós estamos focando a estabilidade. Para focar a estabilidade, surge um guardião da estabilidade, que é uma mente que eu vou cultivar. Quando aparece alguma coisa, eu vou dizer: isso apareceu, me distraiu. Distraiu quem? Distraiu o guardião da estabilidade. A gente perdeu a estabilidade e entrou num voo, entrou numa bolha. E depois retorna. Nós vamos reforçar esse guardião da estabilidade. Esse guardião da estabilidade, ele é uma artificialidade. Ele é um meio hábil. Esse meio hábil, ele vai se transformar no próprio praticante. A identidade do praticante sou eu. Mais adiante nós vamos abandonar isso também. Mas nesse momento eu preciso de um veículo. Agora eu vou começar a acessar as coisas sem me abalar, que é a chamata pura. Então, antes eu não olho o conteúdo, agora eu olho o conteúdo, sem perder a estabilidade, sem alterar a respiração. Aí vocês podem ligar um filme. Treinar a estabilidade no reconhecimento dos objetos. Também não precisa ligar o filme, você pode olhar o filme ao redor, né? Aí aquilo arrasta vocês. Vocês vão perceber por que que aquilo está arrastando. Então surge uma base. Eu vou para dentro de uma base que ele me arrasta. Eu vou para dentro da base e me arrasta. Eu volto. Eu vou para dentro da base e me arrasta. Eu volto. Daqui a pouco vocês não estão mais andando, vocês não estão mais sendo arrastados. Aí vocês conseguem olhar num sentido mais amplo. Isso é um filme. Isso são as emoções do diretor. Essas são as emoções do samsara que o diretor trouxe. As emoções do samsara surgem culturalmente. Aí vocês vão olhando cada vez mais amplo. Até o ponto, tudo isso é construído desde uma base livre. Samsara inteiro surge em vários níveis. Então, mas o objeto na frente não muda, vocês não estão trocando objeto. Vocês vão trocando o lugar a partir do qual o objeto é olhado. Esse é um trajeto que não é muito compreendido. Por quê? Porque dentro da filosofia natural, os objetos, eles são objetivos. Por isso são chamados objetos. Eles são o que são do lado de fora, independente de mim. Agora, a gente não só descobriu que ele é inseparável, como nós descobrimos que nós temos um lugar que a gente pode escolher, que é o lugar a partir do qual eu olho. E o objeto vai trocando significado. É quando esse movimento ninguém descreve, porque, enfim, não havia nem o reconhecimento de que o objeto e o observador são inseparáveis. Como é que eu vou descrever agora a mudança do objeto a partir do ponto e da base que eu olho? Ainda que isso seja a nossa experiência, ela não é descrita. Então, nós estamos fazendo essa prática. Isso é a prática do caminho da lucidez. Aí eu vou indo em direção à base não construída. Naturalmente, nós vamos encontrar bases que a gente pensa, essa é a base não construída. Depois a gente descobre que ela era uma base construída. Então nós vamos indo. Como, por exemplo, do John Limpa, falando que ele desenvolve aquela compreensão do surgimento das aparências e tudo. Mas aí, quando os animais rugem, ele tem medo. Ele pensou que aquilo era base, mas não era ainda. Aí surge a noção da não dualidade, né? Então ele vai até o ponto da não dualidade, que é uma compreensão que está além dessa sensação das bases, totalmente.
É a mesma coisa. É a mesma coisa? Ou seja, no final, isso também some com a ideia de que o olfato é um composto químico que está chegando no receptor, e seja, aquilo não é, deixou de ser um cheiro de bolo de laranja, por exemplo. Mais ou menos isso. É. Eu não vou mais sentir vontade de comer um bolo de laranja? Enquanto estiver na base não construída, tu vai olhar essas múltiplas experiências, todas elas são experiências mentais, elas não são experiências grosseiras, na verdade. Vai olhar isso, né? Aí tu vai ver que tem um tipo de referencial que surgiu e dá aquela atração. Se tivesse surgido outro referencial, surgiria outra coisa. Tu vai olhando desse modo, assim, né? Aí a gente vai entendendo também o surgimento das coisas através da originação dependente. Ou seja, tem um tipo de experiência que tu usa, você tem uma experiência. Aí toma aquela experiência por base e produz uma outra. Como eu estava dando o exemplo aqui, aí tem os fios, mas agora já não estou mais vendo os fios, eu estou vendo as flores. Aí você tem uma experiência, ela te permite a construção onírica de uma outra, né? Aí quando eu vou escolher os tapetes, eu estou escolhendo pelas cores e pelas flores e pelos desenhos. Está certo que algumas pessoas vão perguntar, mas e o fio, qual é? Isso foi feito à máquina ou foi feito à mão? É um fio natural ou é um fio de nylon ou um fio sintético, né? É assim, né? E a base daquilo, como é que é a estrutura da rede que tem por baixo, né? Da tela, né? Então isso faz sentido, mas a maior parte das pessoas já, elas vão olhar a aparência, né? Vão olhar a aparência. Aí nós temos, uma vez que a gente tem um tapete e a gente vê que as pessoas gostam das aparências do tapete, eu tenho uma loja de tapetes agora. Aí eu descubro, não, eu posso comprar tapetes e vender tapetes. As pessoas gostam, tem algum lugar que tem muito tapete, ele vale menos. Eu ofereço num lugar que tem. Eles não são muito conhecidos, aquilo é assim, eu vendo, assim eu consigo viver. Então, uma coisa ilusória ata na outra, né? Aí eu vou criando, aí eu surjo o samsara inteirinho, assim, completo. As nossas coisas, elas não precisam ter realidade. Elas precisam movimentar a energia. Assim. Elas movimentando a energia, aquilo funciona. Então, por exemplo, os filmes, eles não precisam ter realidade. Eles precisam movimentar a energia. E os filmes movimentam a energia. Então a gente vê os filmes. Os jogos não precisam ter realidade. Eles precisam movimentar a energia. As crianças se conectam pela energia que se movimenta. E não pela realidade que aquilo possa ter. Né? E assim segue. Isso é originação dependente. A gente entende que a realidade das coisas, ela é atestada pelo movimento da energia. E não propriamente pelo aspecto cognitivo e a realidade daquilo que está sendo oferecido. Vai vendo assim. Isso também é uma base mais ampla para olhar, né? Uma base mais estreita é assim. Eu gosto de tapetes com flores. Para mim, as cores têm que ser mais vibrantes. Cor neutra, não me convide. É assim, aí a pessoa está olhando aqui, é uma base condicionada. Ela diz, as bases condicionadas de modo geral surgem desse modo. A pessoa diz, eu, isso, eu, aquilo. Porque ela não sabe a localização, não sabe de onde que aquilo brota. Então ela diz, eu. Eu é um lugar indefinido. Não só indefinido, como flutuante. Porque a gente também pode dizer, eu gostava de tapetes de um certo tipo, agora eu não aguento mais. Agora eu prefiro tal coisa, né? As crianças também, né? Aí, os meninos, eu gosto de rosa, daqui a pouco eu não suporto rosa, né? Elas vão mudando assim, eu não posso vestir uma camisa da Mini de jeito nenhum. Assim, tem uma época que elas gostam de uma coisa, daqui a pouco elas rejeitam aquilo, né?
Então, Lama, aproveitando que o senhor estava falando sobre os retiros, os roteiros de meditação, ontem, quando a gente conversou, o senhor pediu para tentar relacionar com aquele roteiro específico. Hoje parece que eu consigo relacionar ele com a minha prática, mas estava claro para mim que não foi esse o roteiro que mudou a prática mesmo, que tornou os outros roteiros aparentemente inteligíveis e conectados com a prática. E apesar dele fazer todo sentido hoje, não foi ele que, para mim, fez eu começar a achar que estava entendendo e relacionando os roteiros, os vários outros roteiros com a prática. E eu fiquei na dúvida, porque eu não estava nem conseguindo eu mesmo identificar qual teria sido. Eu falei, foram os 8 pontos do Prajnaparamita. Eu falei, não foi também, porque os 8 pontos vieram depois. Eu já peguei os 8 pontos depois de ter tido esse roteiro que realmente fez diferença. E daí ontem, quando eu cheguei em casa, ficou claro para mim qual foi. O primeiro retiro de 2 curtos, fechados, que eu fui fazer no SEB, com a intenção de tentar praticar shamatha, porque foi bem no começo da prática, eu não tinha nem começado propriamente a meditar, acho que fazia 2 meses que eu meditava meia hora por dia, mas enfim, eu fui fazer para tentar, com a intenção de fazer shamatha. Mas daí, por sorte, tinha lá que eu acho que era um texto novo ainda, que não estava circulando na sangha, o Buscando o Ponto Último. E daí nós recitávamos todo dia e eu acabei tentando usar como roteiro de prática na maioria das sessões durante aqueles 10 dias. E então, eu, ontem, lembrando disso e vendo o texto, ficou claro para mim que foi esse o texto que fez a diferença. Então eu queria pedir para o senhor e para os tutores avaliarem se não seria auspicioso e conveniente no futuro que o senhor, num retiro, transmitisse esse texto para nós aqui, que talvez nem todos tenham tido contato com o texto na sangue em Curitiba. Eu acho que esse texto está no livro Roda da Vida, não está? Está, né? Não, mas entenda, eu acho que tá, é justo isso, não está completo. Primeira parte, mas é a parte mais importante. Mas eu diria assim que que isso é assim mesmo, sabe? Porque o roteiro é uma coisa artificial. Eu vejo assim, os próprios roteiros que Dudjom Limpa descreve, ele também não seguiu aquilo. Eu também não segui o roteiro de 21 itens. O roteiro que eu segui foi esse roteiro que eu estou descrevendo aqui. Foi isso que eu fiz. Ou seja, eu fiz essa motivação desse jeito que eu expliquei para vocês. E fiz shamatha desse jeito que eu expliquei. E fiz esse caminho da lucidez desse modo como eu expliquei. E eu usava as minhas sessões de meditação, dedicava parte para shamatha, parte para sabedoria. Elas vinham juntas. Agora, é possível converter isso aos 21 itens direitinho. Porque eles têm a motivação. Por que aquilo vai ficando mais complexo? Porque as pessoas, quando ouvem sobre motivação, de repente elas dizem, eu não consigo motivação. Aí tu explica, aquilo vai aumentando. Assim. Então, os 21 itens, aquilo só aumenta. Porque na medida que as pessoas não vão entendendo, tu vai detalhando, encontrando outras formas de colocar. Se elas não entendem, tu começa a pendurar textos naquela parte específica ali. Aquilo é como se fosse um conjunto de ganchos, né? Tu vai pendurando os textos, as explicações, os vídeos, as coisas, vai aumentando. Mas se a pessoa tiver a sensação que tem que passar por tudo aquilo, não precisa. O caminho mais simples é melhor, ou seja, a pessoa senta, mas ela gera esse praticante, né? Ela vai precisar gerar isso. Mas ela não tem como sentar sem gerar esse praticante. Sentar significa gerar o praticante. Está bem, está perfeito. Não precisa nem entender que está gerando. Ela está gerando. Esse praticante, ele vai observar os pensamentos.
esse praticante, ele é a própria mente profunda, porque qualquer observador, ele é a mente primordial operando de algum lugar. Então, esse praticante que eu elegi, que é aquele que é capaz de parar, ele está olhando tudo desde uma posição. Agora começa a alterar a posição segundo a qual ele olha. Ele começa a ver diferente. Isso. Mas esse praticante vai se dissolver. Esse praticante vai virar o professor Dharmakaya. Mais adiante ele vai se dissolver. O professor Dharmakaya é aquele que vai surgindo através da sabedoria, né? Depois ele dissolve. Porque ele dissolve, não assim, bom, agora eu quero que ele dissolva, não. Surge a compreensão da não-dualidade inerente. Porque esse observador, ele tem um universo que ele observa. Esse observador e esse objeto, eles são inerentemente inseparáveis. Então, aí tem esse ponto, que é um ponto delicado, né? Porque nós, seguindo pelo caminho da lucidez, nós estamos olhando as coisas e elucidando elas. Elucidando, elucidando, elucidando. Esse caminho de elucidar as coisas é o caminho no qual eu estou trocando a base segundo a qual eu olho, né? Mas essa base é a base segundo a qual eu quebro a unidade. Não é que eu olho, eu estou quebrando a unidade com a sensação de eu ser um observador lendo alguma coisa. Mas se eu sou capaz de quebrar de um jeito, quebrar de outro jeito, quebrar de outro jeito, agora eu não quebro. Agora eu adivinho esse aspecto e permito não produzir a consciência separativa de um observador contemplando alguma coisa. Aí eu vejo a vitalidade daquilo, né? Aí essa vitalidade, ela produz a multiplicidade das aparências e nós também, né? Então, esse aspecto dessa vitalidade é onde nós vamos tomar o refúgio, de fato. Então, isso significa a dissolução desse observador. Enquanto o observador está operando desse modo, ele tem uma fragilidade que pode atingi-lo. Ele tem uma vulnerabilidade. Então, tem uma aflição. Então, é o ponto do John Limpa, ele vai introduzir o aspecto da não-dualidade, né? Que é o ensinamento de Dorje Drolo. Assim, é esse ponto. Aí, da não-dualidade, surge a quebra de observador e objeto. Essa quebra, pertencendo a bases amplas, produz a visão dos mestres em meio ao mundo e os meios hábeis. Aí nós aprendemos a usar essa consciência com esse movimento de escolher a base como o gerador dos meios hábeis e das sabedorias para alcançar os seres nos vários lugares. Isso é a base da operação, da ação no mundo. Assim, se a pessoa tem isso, ela tem como gerar méritos. Aí ela consegue um modo de se mover em meio aos mundos condicionados e sustentar as identidades condicionadas no meio disso. Né? Pelo que eu estou seguindo aqui, assim, do discurso, às vezes dá a entender que sem chegar nesse terceiro passo, assim, nesse ponto de não-dualidade, é quase impossível agir no mundo de forma positiva ou de forma mais correta. Não, é possível, sim. O que nós vamos precisar é bases mais amplas, né? Bases mais amplas. Por exemplo, um exemplo de base mais estreita é os aspectos que a gente vai chamar de sectarismo, né? Por exemplo, as pessoas se dividem por nacionalidades, por sexo, por idade, por time de futebol, elas se entrincheram e hostilizam aquilo que é diferente, né? Então, o sectarismo é um movimento onde a pessoa escolhe uma base, né, que não é muito ampla,
dentro dessa base ela se vê e ela exclui as formas de pensar diferentes. Ela bota uma bandeira, bota uma cerca e defende aquilo. Então é natural surgir isso assim. É natural. O samsara ele é uma sucessão de processos de sectarismos mais variados. Assim. Sectário no sentido de ser uma secção, né? Uma secção que se propõe a ser predominante. Então é. A essência do samsara. Enquanto que, por exemplo, a mente mais ampla, assim, tu vê muitas mentes sectárias, aí tu diz, todos eles nascem, vivem e morrem. Eles não têm um sucesso final nisso. Eles não têm como. Os campeonatos de futebol, eles são infindáveis. Um sucede o outro. Ninguém vai chegar ao ponto final de lugar algum. A pessoa, ela está olhando isso não com o olho de torcedor. Ela está olhando com um olho muito mais amplo. Aí aquele sofrimento, aquele movimento, por mais forte que seja de algum grupo, ele não tem a possibilidade de se tornar preponderante eternamente. Né? Ele é aquilo, sobe e desce. Os impérios, eles surgem e cessam. Então, essa é uma visão mais ampla. Né? Aí nós podemos ter visões mais amplas. Assim, todos os seres aspiram à felicidade. Aí eles constroem escolhas. Eles constroem impérios. Mas o que eles querem mesmo é felicidade. Eu digo, bom, mas não é a felicidade que eles querem. Eles têm uma fragilidade, a falta da. Se a energia não brilha, eles estão mal. Nós vamos olhando assim, entende? Cada vez numa base mais ampla. Mas em cada uma dessas bases mais amplas, as bases mais amplas conseguem beneficiar tudo que está acima. Mas ela tem uma contradição interna. Ela também, mesmo que a gente assuma aquilo, aquilo não está totalmente resolvido. Tem uma outra base mais ampla do que aquela que então resolve essas questões. Né? Mas, por exemplo, nós podemos postular a paz. A paz, ela dialoga, ela tem uma tensão dialética com o sectarismo. Então, por exemplo, todos nós somos seres humanos, todos nós estamos na mesma biosfera. A gente precisaria desenvolver um comportamento melhor, que proteja. Nós nos precisamos uns dos outros. Como que nós vamos ser inimigos uns dos outros? Nós precisamos operar de uma forma. Essa é uma visão mais ampla. Mas ela também é uma visão insuficiente. Sim. É porque do que eu estava vendo aqui, esse movimento de prática meditativa, ele meio que, e de desconexão com a experiência, ele meio que conduz a um certo isolamento, assim, de uma desconexão com a realidade ou com o samsara. E aí nesse movimento eu me pergunto onde fica a interação e me parece que é preciso um movimento de desconexão, mas muitas vezes eu vi como o positivo, como caminho, justamente o fato de se conectar com os outros seres. Uhum. A conexão com os outros seres, ela testa poderosamente a nossa lucidez, né? Então, por exemplo, a gente pensa, bom, agora eu estou numa base ampla, né? Aí Maharaja dá uma risadinha lá em algum lugar. Né? A gente pensa que está numa base ampla. O melhor lugar não é a sala de meditação, para testar isso. O melhor lugar é sempre fora da sala de meditação. Aliás, não tem solução. A gente sempre levanta, né? E se move. Né? Assim. Então, a coletividade é o melhor lugar, mas nós não temos como nos afastar, né? A gente não tem como se afastar. Mesmo dentro de um retiro, a pessoa não está isolada. Ela está interagindo com outras pessoas. Então, sempre tem algum nível de tensão. Ela está interagindo com temperaturas mais altas, mais baixas, mais comida, menos comida. Está interagindo com aspectos do próprio corpo, né? Então, a pessoa, enfim, está no retiro, mas está com dor de barriga. Está com dor nas costas, dor no ciático, dor no joelho. Está resfriado. Está com mal do fígado. Assim, pode acontecer, né? Então, acontece, né? É natural.
nos retiros as pessoas adoecem. Então a pessoa está sempre interagindo com alguma coisa que ela não considera ela mesma, né? Assim, então essas tensões, elas são muito úteis, super úteis, porque elas vão ampliando. A pessoa olha aquilo, ela tem a capacidade de olhar de uma forma muito mais ampla as dores, as dificuldades todas. Eu lembro que o Alan Wallace uma vez contou isso, né? Que ele estava num retiro, numa dessas casas que são como que cavernas, né? São cavernas que são, aí eles botam paredes, botam janelas, portas de pedra, assim, né? Portas de madeira, mas aquilo está debaixo de uma grande rocha, num buraco, assim, né? Ele disse que eu estava meditando lá. Sério. Aí apareceu um rato. O rato olhou para ele. Ele olhou para o rato. E o rato achou que ele não era um bom praticante. Foi lá e deu uma mordida nele. Eu acho que esse praticante é fake. Foi lá e tic, deu uma testada. Assim. E o praticante era fake mesmo. Aí quando aparece um rato, tu tem medo? Tu tem aversão? Brota uma emoção vulcânica de, enfim, carne! Assim, aí, o samsara, ele está em todo lugar, entende? Está no retiro, mas o samsara está ali. E assim, aí o Alan Wallace foi comentar o quê? O rato. Então isso é super importante, essas coisas assim, né? Ou seja, a gente aprende com as aparências, né? O tempo todo, assim, super importante. A gente não tem como evitar. Então as aparências, elas denunciam. Quando nós somos um praticante sério, a gente internaliza aquilo como se fosse uma lição para a identidade do praticante. Esse caminho da identidade do praticante, sem solução. Nós nunca vamos ser um bom praticante. Porque nós somos praticantes no meio do samsara. O praticante é um ser do samsara. Então ele tem as contradições inerentes. Se, por exemplo, nós temos medo do rato, vamos supor assim, né? Eu não teria medo, claro. Assim, né? Eu ia dar comida para o rato, claro. Né? Mas vamos supor que eu tivesse medo do rato, né? É uma coisa remota, assim. Aliás, uma vez me aconteceu isso, né? Aconteceu um rato desse. Eu morava num apartamento super pequeno. Acho que era 1,20m por 1,20m o banheiro, assim, pequeno. E veio um rato por dentro do vaso. Um rato escafandrista. Mas um rato. Assim, né? E essa parte eu nem deveria contar, né? Mas aí, eu não tinha visto ele, como ele surgiu, assim, né? Mas aí, quando eu peguei a toalha e me enrolei, assim, o rato se assustou e me mordeu. Mordeu meu pé. Norte. Era uma coisa kármica de outra vida, assim, né? Mas eu estava com a porta entreaberta, a porta do banheiro entreaberta. E eu pensei, não posso deixar ele escorrer, né, para dentro por causa das crianças. E eu fechei a porta. Na hora que eu fechei a porta, o rato estava passando e o rato... Então eu estou confessando aqui que eu matei um ser. Mas era um rato, assim, né? Mas aí pensa. Aí o que que brota na tua mente? Brota os impulsos todos. Aí, não, eu não estou no assento dos Budas, olhando aquele ser como um ser iluminado. Com a natureza de Buda. E aí? Ops. É assim. Então é natural isso. Aí o contato com o samsara, a gente me dizia, bom, eu tenho aquilo. Melhor não pessoalizar. Porque a Laya Vijnana é alguma coisa que todos nós podemos penetrar nas várias secções de Laya Vijnana. Por exemplo, se nós temos regiões dos infernos, elas não são nossas. Né? Assim. As regiões dos infernos são as regiões dos infernos.
Do mesmo modo, por exemplo, se nós manifestamos compaixão, de dizer, bom, eu sou um ser compassivo. Isso não é uma boa ideia. Mas sempre que a gente está reduzindo as qualidades que aparecem a nós, essa é uma etapa meio complicada do caminho. É uma etapa mais introdutória. Né? A gente vai precisar entender que nós estamos operando segundo Sambhogakaya ou segundo as regiões contaminadas, né? Pelos significados que a própria biosfera, assim, a multiplicidade dos seres, ela foi gerando esses registros e a gente vai usando isso. Então, tem regiões que são compartilhadas. Por exemplo, a gente compartilha regiões de Alaya Vijñāna com os cachorros, com os gatos mais facilmente. Né? Agora com os golfinhos, com baleia orca. A gente vai descobrindo, assim. Tem gente que começa a operar e vai expandindo essas conexões. Eu vi gente treinando tubarão branco. Alimentando tubarão branco assim. O bicho. E pega o peixe, só não pega o braço e a pessoa toda junto. Eles vão treinando isso. Porque são regiões de Alaya Vijñāna que começam a interagir. Né? A gente não tem como evitar isso. E, agora, uma vez que a pessoa compreende essa, desde a base não contaminada, ela volta para as regiões de separatividade e gera as identidades correspondentes, mas ela tem a base lá embaixo. Ela guarda aquilo. Então isso é uma descoberta do Buda. Tu pode guardar aquilo e portar enquanto tu te move dentro dos ambientes duais. Mas se tu não consegue acessar aquilo, tu não tem como usar dentro do ambiente dual, não tem aquela lucidez. Mas pode ser que tu tenha acessado coisas mais amplas. Essas coisas mais amplas te permitem trabalhar num nível mais introdutório, com algum nível de lucidez. Que é como, por exemplo, os pais e na relação com os filhos, né? A gente está vendo, assim, eles estão fazendo manha. Eu seria mais duro. Assim, aí as crianças, a gente está sabendo o que está acontecendo, entende? Então a gente modula aquilo, a gente enrola as crianças. Está chorando, em vez de dar, o que que ele quer? Não quer nada. Ela quer dar uma olhadinha, assim. E quer ver outras coisas. Infelizmente sempre tem alguém que pega no colo e mostra outras coisas. Ha, isso vai ficar impossível. Viu? Isso é um perigo verdadeiro. Então tem uma mente que olha de forma mais geral, ela não está na bolha do outro. Assim. Agora, por exemplo, os irmãos, de modo geral, estão na mesma bolha, né? Aí aquilo, para o bem ou para o mal, é aquilo mesmo. Aí os pais, meus filhos, vocês isso, eles olham de um sentido mais geral, eles não estão iluminados, mas eles já passaram por isso, eles olham desde uma perspectiva mais ampla. Então essas perspectivas mais amplas são sempre úteis para nós. Aí surgem os educadores que vão nos educando para bases mais amplas. As bases mais amplas não são a solução, são apenas bases mais amplas. Mas a gente acessando aquilo por um tempo, aquilo é útil. Né? O perigo no meio disso é a gente ir para uma base dessas e se fixar. Por isso que o caminho da lucidez é o caminho que sempre contempla qual a base, ele contempla a base junto. É o caminho que não é a não dualidade, mas é a gente olha os dois pedaços. Aquilo aparece porque eu estou olhando desse modo. Então nós estamos perto da não dualidade sempre. Né? Mas eu estou dentro de uma consciência da coemergência. Consciência da coemergência é super útil. É o Prajnaparamita, né? Coemergência. Mas, por exemplo, no Prajnaparamita a gente vai dizendo, na vacuidade não há olhos, ouvidos, nariz, língua, tato e mente. Não há forma, sensação, percepção, formação mental, consciência. Estou descrevendo a não-dualidade. Na dualidade existe forma, sensação, percepção, formação mental, consciência. Mas, na verdade, forma, sensação, percepção, formação mental, consciência são vacuidade. Eles brotam de modo coemergente, eles não são em si alguma coisa.
portanto, na vacuidade, ou seja, na não-dualidade, não há forma, sensação, percepção, formação mental, consciência, não há olhos, ouvidos, nariz, língua, tato e mente, não há sofrimento, causas de sofrimento, extinção do sofrimento, nem caminho para a extinção do sofrimento. Vamos pensar, não tem. Do mesmo modo, não tem ignorância, nem extinção da ignorância. Não é assim, não tem ignorância porque tem extinção. Não, não tem nem ignorância, nem extinção da ignorância. E nem marcas mentais, e nem consciência dual, e nem vir a ser, e nem órgãos dos sentidos, e nem contato a partir dos órgãos dos sentidos, e nem gostar ou não gostar, e nem desejo apego, e nem ações produzidas por desejo apego, e nem a sensação de identidade, nem a sensação de operação, e nem tampouco morte. Pense, morte é um atributo dos mundos duais. Na não-dualidade não tem isso. Pronto, pode soltar os ursos aí, todo mundo na não-dualidade. Né? Aí rapidamente nós voltamos para a base contaminada, digo, não, tudo bem, esse corpito aqui eu preciso para trazer benefício para os seres, é melhor eu escapar. Além do mais, se o urso me mata, isso não é um bom karma para ele. Então, para proteger o urso, eu já estou escapando. Sem nenhum apego, naturalmente, eu já vou indo. E o que que não deu certo? Não deu certo que a gente rapidamente, pelo ruído do bicho, nós vamos para a base contaminada. Contaminada e rápida. A gente se manda assim. É isso, pessoal. É isso. Aí, por exemplo, nós estamos iluminados, né? Assim, né? Aí a esposa diz alguma coisa, a iluminação quebra. O marido diz alguma coisa, a iluminação. A mãe diz alguma coisa, a sogra. As crianças fazem uma bagunça. Mas, bom, aqui não há condição para eu ser iluminado nessa casa. Não tem como. Ninguém compreende a minha iluminação aqui. Eu desisto. Eu vou virar uma fera, é o que vocês querem. Então, você é uma fera. Assim, aí fazer o quê? É isso. Aquilo. Qual é a. O que a gente chama assim. Ação de poder nossa. É próxima de zero, né? Você não tem poder nenhum. Qualquer coisa acontece, nós embarcamos naquilo. Eu estou iluminado, mas me ofereceram um bilhete premiado. Esse me deram certeza que isso é assim, com certeza. Assim, nós embarcamos assim, alegremente. Né? Mas nós estamos nesse lugar, pessoal. Nós estamos assim, né? Agora, em que lugar mesmo que a gente está? A gente nunca sabe onde é que está mesmo, né? Assim. Mas, por exemplo, a gente senta em Shamatha. Existe esse ser que pratica Shamatha em nós, assim. É um ser artificial, né? A gente pode construir esse ser. É uma boa coisa. Esse ser, ele não está respondendo ao samsara. Ela surge e não responde. Venha lavar louça. Não. Vou resistir. Você não fez as lições da escola. Vou resistir. Não vou me mover, isso não é nada. É assim. Aí, isso é Shamatha. Shamatha é contraditório, pessoal. Contraditório com samsara. Samsara está cheio de prioridades. Nós estamos praticando Shamatha. Eu não vou viajar, mas vou atingir iluminação. Muito melhor que aqueles bobos que vão para lá. Eu sou o esperto. Eu sou o inteligente. É fácil a gente também cair nisso. Se achar. Cada curva tem um perigo, né? Cada trecho dessa viagem tem um perigo junto, assim. Fácil, né? Uma vez eu encontrei em São Paulo, assim, bem no início, né, do caminho, encontrei um praticante que era um erudito. Ele conhecia chinês, conhecia japonês, conhecia sânscrito, pali, tudo. Aí eu fui visitar ele. Aí ele me mostrou a biblioteca dele, uma coisa vasta, assim.
Ele estava pelos 40 e poucos anos. Ele me disse, desperdicei a minha vida. Isso tudo é inútil. Não casei, não tive filhos. Desperdicei a minha vida. Botei isso aqui tudo como se fosse uma seriedade. Assim. Na época eu pensava, bom, 45 anos já está quase morrendo. Já era velho. Eu entendo, sua vida está desperdiçada, está perdida, não tem mais nada para fazer. Aí, mas aquilo me tocou, aquele amargor dele. Né? Vou até botar na internet o nome dele, que eu não vou citar naturalmente aqui. Mas é interessante esse ponto de vista. Uma pessoa conhecida. Assim. Então, por exemplo, nós podemos nos fixar em parte do caminho, transformar aquilo que é um samsara como se fosse alguma coisa extraordinária. Né? A gente pode se fixar. Então, o caminho tem esse problema. Né? Então, é importante que a gente entenda o que é o trajeto todo, né? Para a gente não ficar parado em algum ponto. Na dúvida, pessoal, vocês se sentem parados, voltem para o samsara, samsara usual. Samsara usual é ótimo, assim, porque Maharaja está sempre próximo. Né? Então a gente vai indo e Maharaja, pá, nós vamos indo, pá, nós queremos. Não, Buda realmente tinha razão, isso aí não tem lugar nenhum. Não tem solução, preciso voltar. Porque o samsara do Dharma ele é mais perigoso do que o samsara samsara. Porque o samsara do Dharma significa eu pegar um pedaço do ensinamento e fazer força para chegar ali dentro e me fixar ali dentro. Eu posso chegar em lugares razoavelmente confortáveis, que representem perda de tempo. São estados ilusórios que são aparentemente elevados. Assim. Eu posso me perder ali dentro. Né? Então, Maharaja, ele pode ter. Eu posso encontrar um código para me relacionar com o Maharaja. Então, o Maharaja não me pega muito bem. Ou quando ele me pega, eu consigo explicar aquilo de um outro jeito para me manter no mesmo lugar. Então, um pouquinho de dispersão na sexta de noite, uma vez por mês, aquilo é o processo pelo qual a pessoa tem um contato com o Maharaja assim, mais vivo. Né? A pessoa não deveria se considerar um praticante muito sério. Isso é materialismo espiritual. Materialismo espiritual é um problema. Vocês não construam identidades desse tipo. Nós estamos no caminho de ultrapassar essas identidades. Mas a gente pratica estabilidade. Para não ser sacudido. Depois a gente abre os olhos diante das coisas, tentando não ser sacudido. Aí a sabedoria é nós nos colocarmos em ambientes mais amplos. Mais amplos. Progressivamente mais amplos. O último ambiente é a não-dualidade. Assim. Estou fazendo esse trajeto. A gente esvoaça por esses lugares. Então, tá bem. Com o tempo, aquilo que no texto consta como familiaridade, né? A familiaridade vai fazer surgir esse praticante lúcido. Né? O Thiago Dom Rinpoche dizia, há mestres que são como faróis. Eles mantêm a luz incessantemente acesa e clara. Ou seja, eles não flutuam. Tem mestres que são como vagalumes. Ele se apontava, que não é justo, como vagalume. Ou seja, de vez em quando tinha uma luzinha. Tem uma luzinha e a lembrança da luzinha. Mas daqui a pouco se perde. Eu acho comovente um mestre como o Thiago do Rinpoche dizer que existem mestres que são como faróis. Eu acho que isso é muito tranquilizador, é muito maravilhoso entender isso, né? Entender essa possibilidade, até mesmo como possibilidade da nossa mente. Nossa mente pode manifestar isso, né? Como um farol assim, estável, uma luz clara sobre as coisas. E atravessa o samsara, ilumina o samsara. Né? Não é arrastado nem flutua no meio disso.
Isso é maravilhoso. Mas aí vocês vejam, esse caminho da lucidez, ele vai ocorrer como? Aí nós podemos usar o Prajnaparamita. O Prajnaparamita é caminho, né? Ele gera isso. Então a gente vai olhar aquilo que dá a sensação de existência. Existência surge por forma, sensação, percepção, formação mental e consciência. Aí eu começo a trabalhar nisso. Mas trabalhar assim, vou dividindo aquilo em pedaços e vou trabalhando pedaço por pedaço. Ainda que esses pedaços não sejam verdadeiramente desconectados uns dos outros, eles são integrados. Mas eu analiso, uso isso como método de analisar. Né? Vou fazendo assim. Forma é vazio, vazio é forma. Forma nada mais é do que vazio, vazio nada mais é do que forma. Vendo o sensação, percepção, formação mental, concepção, vacuidade. Eu pego assim e vou furando por ali. Né? Pego uma forma, depois pego outra forma. Pego outra forma, pego outra forma. Se eu vejo numa, daqui a pouco eu já não vejo mais nada. Eu vejo numa e estabilizo. Mas quando eu olho para outra, não vejo. Não consigo ver. Forma é vazio. Se a gente não consegue ver, a gente não consegue ver. Aí como é que nós vamos manifestar a visão se a gente não tem a visão? Então tem que cultivar a visão. Cultivar a visão não é uma coisa que diga respeito ao objeto. Eu tenho que olhar o objeto de forma mais ampla. Mais ampla, mais ampla. Nós vamos fazendo essa prática. Pode falar. Ah, sim. Então, eu sou iniciante na prática e eu não entendi muito bem a diferença mesmo? Entre shamatha e aquilo que foi falado ontem de meditação construída. Qual a diferença delas? É a intenção que a gente coloca nisso? O shamatha é uma meditação construída, mas ela é útil, né? As meditações construídas são úteis. É que tem um tempo em que a gente não vai mais usar meditação construída. Mas tem um tempo que é útil a gente usar. Assim. E tu é de Curitiba? Sim. Bem curtinho. A não dualidade e a presença, você pode falar um pouquinho para. A gente pode dizer que elas são sinônimos. Dualidade sinônimo. Mas, por exemplo, quando a gente fala sobre a não-dualidade, a gente está falando de um modo dual, né? Porque nós estamos aqui como observador olhando a não-dualidade, né? Então, quando eu olho a presença também, eu posso me colocar como... A presença é como se fosse um estado mental particular. Aí essa não é a presença mesmo. Quando a presença é utilizada como uma expressão, frequentemente ela brota desse modo. Então tem vários tipos de meditação, entre elas a meditação da presença. Mas quando a pessoa pratica a meditação da presença, com o tempo ela vai praticar a verdadeira meditação da presença, que é a não-dualidade. Aí nesse sentido, a meditação ela não é mais chamada de meditação mesmo. É a não meditação. É uma meditação que não é uma meditação. Lama, em vários momentos o senhor comentou com relação ao karma na meditação. Sim. Havia uma certa confusão em alguns momentos. Você brinca bastante, né, que é kármico e a meditação vem nesse aspecto kármico. Então, como que fica o karma? Como que a gente deve entender o karma nesse processo? A pessoa está praticando meditação. Daí surge um conteúdo na mente. Se aquele conteúdo move a energia da pessoa,
a pessoa pode começar a dar uma sequência de pensamentos e visões a respeito daquilo. Então ela foi arrastada por esse conteúdo kármico, né? Não sei se era isso que tu... O conceito de karma é um conteúdo mental que nós temos uma familiaridade, na medida que a gente faz contato com aquilo, aquilo move a nossa energia, move a nossa imaginação e a gente acessa uma bolha de realidade. Começa a operar a partir de uma base condicionada correspondente a essa estrutura kármica e fica preso dentro daquilo com uma visão de mundo, assim. O karma é isso. O que é o conceito? O karma é a base contaminada. É o conteúdo da base contaminada. O surgimento desse karma, nós podemos dizer que esse surgimento ele é um surgimento pessoal. Essa descrição do karma como uma base pessoal, ela é inferior à noção do karma como uma base ampla. Mas ele vale também. Na visão budista, por vezes a gente utiliza isso. Ou seja, a gente faz vários tipos de ação, essas ações têm um resultado kármico. Então eu estou preso àquela estrutura. Assim, uma vez que eu fiz aquelas ações, mais adiante, esse karma vai se manifestar, porque no meio das coisas termina aquela componente condicionada aparecendo e eu sou arrastado de novo do mesmo modo porque eu fiz aquelas ações anteriormente, né? Nessa ou noutra vida. Então, isso. Ou também muitas vidas depois, essa estrutura kármica, ela segue operando, né? Por exemplo, nós estamos manifestando um corpo humano, uma compreensão humana, isso é o resultado de um karma. Isso não é assim, eu sou um ser humano, enquanto eu sou ser humano, eu tenho a liberdade natural, isso é uma coisa natural, não é. A nossa manifestação em corpo humano e com os componentes que a gente utiliza é uma estrutura kármica que está se manifestando. Então são karmas antigos. Mas a visão mais profunda do karma, ela inclui a compreensão de que nós podemos copiar os karmas uns dos outros. Ou seja, os karmas são regiões onde nós passamos a utilizar como base da operação da nossa mente. Mas eu posso copiar o karma do outro. Ou seja, eu vejo o outro agindo de um certo jeito, eu aprendo com as costas e começo a operar daquele modo. Então, os filhos, por exemplo, eles copiam as estruturas kármicas dos pais, assim, facilmente, né? Como a gente diz, pelas costas, né? Eles começam a copiar aquilo sem que eles saibam. Por quê? Porque a estrutura kármica, ela surge como o mundo que nós vemos. Ela se confunde com o mundo que nós vemos. Aí o mundo que os filhos veem é parecido com o mundo que os pais veem. Eu também posso dizer que o mundo surge a partir do ponto que eu escolho para olhar. Mas eu não escolho o ponto para olhar. Eu começo a olhar a partir do olhar que eu vejo as pessoas utilizando à minha volta, né? Isso tem um efeito social assim, importante. Vocês olham, tem nações que se tornam repentinamente, coletivamente agressivas, exercem ações horríveis. Assim. Aquilo surge de repente, eles também mudam totalmente. Nós temos karmas criados. Uhum. Nós temos karmas construídos. Nós podemos nos livrar do karma herdado e podemos nos livrar do karma construído também. Por que que a gente pode se livrar? Porque a nossa natureza, ela é livre. Ela não é obrigatoriamente limitada às estruturas kármicas. Nós vamos perceber que os karmas e os mundos, eles se fundem. Então, quando nós estamos, por exemplo, nós trocamos de bolha de realidade, os karmas que davam sentido e solidez àquela bolha anterior, eles não estão operando numa outra bolha. Então, a nossa mente, ela tem essa liberdade, ela se desloca, né? Num sentido mais estreito, quando a pessoa não tem essa compreensão, ela, de modo geral, está operando vidas sucessivas dentro de mesmas bolhas. Então, dentro dessas mesmas bolhas, ela se defronta com aqueles karmas sucessivamente, né? Assim.
É como, por exemplo, a gente tem que ter cuidado, né? Eu não rio muito dos colorados para não passar depois pela vergonha de estar o Grêmio na segunda divisão e eu, alguém rindo de mim, né? Mas eu sempre uso esse recurso, assim, quando o Grêmio está mal, eu digo, ah, isso não tem importância nenhuma, isso afinal isso é pura ilusão, né? Aí quando o Grêmio está ganhando, eu digo, olha aí, o Grêmio é maior. Eu vou trocando de bolha para poder surfar melhor o meu karma, assim. Mas eu vejo que os colorados fazem isso também, assim. Os colorados lá, ninguém mais quer saber de futebol. Não, futebol não importa. Assim. Jogou, não jogou. É, né? Tu entende isso, né? Assim. Então esse é o ponto. Então nós não temos uma identidade com o karma. A gente não tem uma identidade. Nossa natureza é livre, a gente pode se conectar, não precisa. Por exemplo, eu poderia estar preso e dizer eu não deveria ter, né? Mas a conexão com o karma, a gente vai observando assim, a gente está sempre preso àquilo ou não? A gente não se manifesta como colorado sempre ou como gremista sempre. Né? É só dentro de um contexto aquilo surge. Né? Assim, quando surge, aí tem toda uma realidade que aparece, respostas automatizadas. Né? A pessoa não está verdadeiramente preso naquilo, senão ela não conseguiria se afastar daquilo e se movimentar numa outra direção. Mas as pessoas se deslocam, elas têm essa liberdade. Então a gente vai estudar justamente e procurar ampliar as regiões de liberdade. A gente vai se dando conta disso. E tem regiões muito amplas onde todos os seres querem ser felizes. Eles inventam um jogo de futebol. Isso não é um bom caminho para a felicidade. Não tem sentido nenhum. As pessoas se prendem naquilo, elas projetam suas frustrações, suas aspirações em coisas que acontecem quartas e domingos. Aquilo não é nada. Elas são capazes de matar o outro, bater no outro, agredir por causa disso. Não é nada. Jogadores de futebol, eles não são de clube nenhum. Os treinadores não são de time nenhum. Não tem uma solidez nisso. Tem times que também não são time nenhum, eles foram comprados por alguém. Tipo o Manchester United, esse time agora do Neymar, o PSG, né? É um time de um cara do Qatar, né? Um príncipe do Qatar. E aí tu vai torcer por um time que é de alguém, de um outro país. Super estranho. Eu acho estranho. Se vendesse um Grêmio, eu não sei o que eu faria da minha vida. Eu, com certeza, eu vou ser colorado. Pelo menos todos colorados tomam chimarrão. Assim. Mas essencialmente a nossa natureza é livre. Esse que é o ponto. Mas dentro disso eu posso dizer que eu estou preso. Espantosamente, a gente pode surgir como alguém preso. Mas quando tem alguém preso, eu nunca dou recibo disso. Não, você não está preso, você parece que está preso. Não, com certeza. A gente não é aquilo o tempo todo. Mesmo quando alguém está, por exemplo, adoecimento piscina, a pessoa é esquizofrênico. Eu não gosto de diagnóstico. Aliás, tenho medo de diagnósticos. Assim, vai que me diagnosticam, como é que eu vou fazer? Aí, diagnóstico eu acho super perigoso. Não gosto de diagnóstico de criança, de adulto, diagnóstico psiquiátrico. Não acho isso. Tá certo que aquilo pode indicar que tipo de remédio tu vai tomar. Mas quando tu olha os remédios, olha a estatística dos remédios psiquiátricos. Aquilo é 40%. E é flutuante, ajuda um pouco, pode não ajudar. De repente tem que aumentar a dose. E tem várias descrições de que o remédio produz um tipo de alteração que quando tu retira o remédio, aquela alteração que foi produzida, ela produz um estado muito pior. Então parece que a pessoa piorou porque tirou o remédio. Piorou do estado anterior, mas não. Ela piorou porque o remédio produz uma distorção
que desequilibra a pessoa. Assim, melhor ser um louco puro, assim. Mas aí quando tu olha isso e pergunta, o louco, ele é louco 100% do tempo? Ele não é. Ele não é. Aí vamos olhar com cuidado. Vamos pegar as regiões onde a pessoa está melhor e ampliar essas regiões onde ela está melhor, localizar quando que a pessoa fica mal e evitar, marcar uma cercazinha, não entrar nas regiões aflitivas, e vamos reforçando. Como a gente faz aqui? Shamatha. A gente vai reforçando. Depois, shamatha pura. Nós acessamos as regiões perturbadoras. Mas o primeiro reforço é a estabilidade. Eu acesso a região perturbadora. Todos nós temos isso, pessoal. As regiões perturbadoras, aquilo é um estado psi, perturbação. Porque surge alguma coisa e brota algo, então eu entro naquela bolha e fico preso na bolha ali dentro. Aquilo é um estado psicótico. Eu vejo aquela bolha, tudo que eu olho tem sentido dentro daquilo. Assim. Esses estados psicóticos, eles podem ser coletivos. Eu considero assim, o Trump, né? Eu não sou de diagnosticar ninguém, assim. Não é que ele seja isso, né? Mas vocês pensem, né? Ele tem uma visão, ele olha o mundo com o olho próprio, ele olha aquilo e está vendo de um certo jeito. Eu não estou vendo daquele jeito que ele está vendo, mas ele está vendo. Assim, esse jeito que ele está vendo, ele está criando uma confusão, assim. Criando uma fragilidade para muitas pessoas. Só que ele não está olhando sozinho. Tem um monte de gente que votou nele. E continua apoiando de algum jeito. Então, esses processos são coletivos. Eu vou olhando o Hitler, né? Eu olho, por exemplo, nações como que nasceram dentro de uma perspectiva ampla, e de repente elas se tornam estreitas. Né? Por exemplo, Israel hoje está numa situação super difícil. Muros assim, serpenteando os territórios todos, né? Uma negação da cultura anterior que existiu naquela região. Eu acho isso super complicado, né? Aí são estados de perturbação. Eu adivinho que vai passar um tempo e isso vai cessar. Vai cessar, com certeza, sim. Mas num certo momento surge essa animosidade, essa hostilidade de todos os lados, ninguém consegue. Dentro daquela bolha, aquilo brota uma mesma visão, né? Essa mesma visão conduz a essa aflição, assim. Nós temos essa questão de nós somos capazes de dar valor às coisas. O valor significa que eu coloco energia, quando eu reencontro aquilo, a energia retorna. Isso, a semente do karma é isso. Eu sou capaz de atribuir valor a coisas. Assim. Valor significa eu boto. Por exemplo, esse tapete aqui, ele é super precioso. Nós ganhamos isso numa certa conexão. Ele está aqui, que ninguém manche, que nenhuma criança ande aqui em cima, que ninguém faça xixi aqui em cima, que ninguém derrame café com leite aqui em cima. Por favor. Aí derramou, como eu botei essa energia, aí eu colhi a energia correspondente que eu botei. Assim. Só que eu botei aquilo, aquilo não está ali, eu botei. Mas que tapete, aqui tem um monte de fiozinho assim. Isso aqui não é nada, pessoal. Ela perde a força. Perde a força. Uma vez eu estava num retiro, eu volto e meia lembro disso, né? Eu estava num retiro no Rio de Janeiro, e num intervalo assim surgiu uma senhora perturbada. Disse, Lama, o senhor tem que mandar aquela pessoa embora do retiro. Era o ex-marido dela, que estava no retiro. Aliás, super bem acompanhado, desfilando com uma outra senhora, assim, né? Ela estava passando mal. Eu não tenho condição, como é que
Como é que eu vou mandar embora a pessoa ali? Eu não tenho como, eu não vou fazer isso. Aí, felizmente, ela não jurou morte para mim, né? Ela estava perto, assim, né? Aí eu fui acompanhando aquela história dela, né? Acompanhando aquilo, porque, enfim, ela fazia parte da sangue. Ela era mais da sangue do que ele, propriamente, né? Aí surgiu um tempo em que eu sempre dizia para ela, abandona essa ideia, deixa ele seguir sua vida, né? Aí ela insistindo, assim, insistindo, e cercava ele, transformava a vida dele numa tragédia, né? Aí passou um tempo, eles voltaram. Isso aqui é karma. Isso é chamado a categoria de karma persistente. Pode acontecer, né? É assim, né? É interessante, eu achei. Ela é poderosa. Impressionante. Né? E, então, mas todos os seres têm conexões nas mais variadas direções, né? E ela foi lá, buscou ele de volta. Não sei quanto tempo durou, mas buscou ele de volta. Então são estruturas kármicas, né? Eles têm um diálogo, eles têm uma linguagem entre eles, aquilo se restabeleceu. Mas aí eu fico olhando o que aconteceu com as fotografias durante esse tempo, né? Aquelas fotografias, elas têm uma estrutura kármica. Daqui a pouco elas fotografiam, tá botando a fotografia. Sim. Aí depois de novo a fotografia volta. É incrível isso, né? Então, essa estrutura kármica, ela dá significado aos objetos. Dá significado ao mundo, dá significado a tudo. É assim. Quando a gente é menos consciente, não parece que seja o karma. Tu diz, eu isso, eu aquilo. O karma fala por dentro da pessoa, né? Como se fosse a própria pessoa. Mas nós estamos fazendo shamatha. Salvação. Não estão olhando objeto nenhum. Daqui a pouco a gente religa os conteúdos. A gente pega aquilo e entra na bolha, né? Aí é karma. Mas esse é um bom lugar, né? A gente vê aquilo. Aí nós voltamos. Por que que eu me arrasto naquela direção? Aí tu descobre a base que faz aquilo. Aí tu te livra daquela base. Então, uma base mais ampla. Uau, todos os seres passam por isso. Uau, que incrível. Pá, é difícil, é dolorido para as pessoas. Aí a pessoa vai, dentro desse lugar, ela vê a base que dá significado àquilo tudo. Eu já vi também pessoas próximas a renascer, né? Renascer, assim. Estou usando essa expressão de uma forma mais ampla, né? Assim, por exemplo, a pessoa perdeu, nesse caso era assim, era uma senhora, né? Ela tinha alguma idade, assim, mais jovem do que eu, assim. Mas já tinha alguma idade, né? E ela tinha ficado sozinha de novo, né? Ela dizia, eu não quero ficar sozinha, mas eu também não quero ter outra relação, eu não tenho mais paciência, começar tudo de novo, contar a vida, mostrar as fotos, eu viajei para cá, viajei para lá, eu gosto disso, gosto daquilo, eu não tenho paciência. Mas eu não quero ficar sozinho. Não sei o que fazer. Então isso está próximo do renascimento, né? Tu não sabe se renasce numa outra bolha ou não, né? A estrutura kármica está dizendo, venha, venha, esqueça, e vem. Eu acho que ela casou de novo. Eu acho. É muito comovente isso, né? Se nós temos as estruturas kármicas, a nossa estrutura vai fazer o quê, né? Nós estamos ali, né? Pessoal, eu não caso, mas vou malhar. Eu não caso, mas agora vou correr, vou fazer natação. Não caso, mas vou fazer uma plástica. Não caso, mas vou trocar as roupas. Daqui a pouco a pessoa está brilhando. Aí
Fazer o quê? Apareceu aquele ser e me chamou assim. Estou mandando postal. Estou na Tailândia. Sim, isso foi bonito. Bom, sobre essa questão da base, operar para uma base mais estreita, mais ampla, até se chegar à base não construída. É. Tem uma pergunta a respeito de profundidade ou amplitude. Geralmente, quando a gente sai de uma base mais estreita para uma base mais ampla, como praticante, a gente acha que chegou nessa base não construída. Se ilude, depois de um tempo descobre que não era aquilo e se ampliou um pouco mais. A recomendação do senhor seria, quando se analisa uma situação, tentar insistir nela por profundidade para se tentar chegar a essa base não construída, ou mais em termos de amplitude, de que se eu conseguir enxergar isso de forma mais ampla, aplico isso a outras situações que naturalmente eu vou me aprofundando mais. Então, assim, onde é melhor focar geralmente na amplitude, de se tentar enxergar de forma mais ampla em diversas situações, ou tentar aprofundar aquilo até chegar a uma base não construída de uma situação específica? A base não construída pode ser acessada de qualquer lugar. Não é necessário um caminho gradual para a base não construída, porque qualquer experiência dual, ela já é um rompimento da base não construída, não dual, né? Então, qualquer experiência, ela está dentro... A gente encontra os dois pedaços, que é a coemergência, aí retorna para essa condição, né? Só que essa condição, ela nunca é rompida, de fato. O aspecto não dual é a base incessante de tudo. Ele não é um estado mental. Não é um lugar que a gente entra e perde. Ele está sempre ali. O que vai acontecer é a operação da nossa mente a partir de uma base não construída. Aquele é o nosso referencial, a nossa segurança, ela está ali. Nós vamos para bases construídas porque a gente deposita a segurança numa base construída. Quem é o Luiz? Ah, o Luiz é esse aqui, tá. Karma associado à ignorância é o mago das ilusões. É o quê? O mago das ilusões. É, com certeza. De certa forma, o senhor já respondeu essa pergunta na sua minutinha. Eu vou voltar ao karma, que eu estou gostando. Uhum. É o seguinte, o karma é uma coisa assim que, para mim, parece uma praga e parece que não é. Então, veja, a genética. Uma família que herda doenças físicas ou psicológicas de uma família por gerações, você pode prever, porque reconhece os casos dos avós, dos pais. Você pode chegar nos seus netos com mais cuidados, com prevenções. É. E no caso dos temperamentos, que é uma coisa, para mim, mais misteriosa. Por exemplo... Sim. A minha família vem de uma família muito grande, muito cheia de tumulto. Mas com 17 anos, cada um foi para a universidade e fomos viver nas nossas cavernas. Então, a família nuclear, assim, pai, mãe e irmão. Sim, pai, mãe, avô, tios. Sim. E nós, da minha geração... Vocês estão em cavernas, cada um na sua... Sim. Na minha caverna. Cada um foi para uma universidade, numa cidade, e cada um foi viver, a partir dos 17 anos, construindo a sua cultura. Cultura intelectual, social, alimentar, quer dizer, bem diferente. Porém, passados 50 anos, vou dar um exemplo concreto. Meu irmão aposentou-se. Eu, uma pessoa brilhante. E agora ele encarnou o meu pai. Então, ele nunca foi assim favorável às coisas do perfil do papai. Nunca. Tinha várias críticas e reservas. Agora ele acha o homem mais lindo que teve na Terra, o homem mais inteligente, o homem mais isso e aquilo. E se posta hoje como um patriarca que já morreu há décadas. E eu fico olhando aquilo e digo, meu Deus, como que eu vou me livrar disso para os meus netos? Porque se as coisas minhas fortes um dia replicarem, vai ser muito chato. Então, como que a gente vai eliminando? É no silêncio... Total, porque, veja,
família requer compartilhar. No compartilhar, você se mostra e marca as gerações. Ah. E como reduzir esse impacto? Já que o genético é previsível e o psicológico a gente fica à mercê. Gostaria de ouvi-lo. É, eu até responderia, mas o tempo agora... Né? essa agora me pegou, assim. Mas, é assim, a pessoa vai ter que ser de algum jeito, né? E, por exemplo, a pessoa pode... O teu irmão está fazendo guriógono com o teu pai, né? Pois é. Mas é isso, enfim. Ele começa a olhar tudo desde o ponto onde teu papai olhava, né? Aí ele começa a ver aquilo. E assim... É isso. E aí nós temos isso, né? Nós... Inevitavelmente nós temos essa capacidade de entrar nessas regiões, porque a gente conviveu um com o outro, né? Por exemplo, não tem ninguém mais parecido com um gremista do que um colorado. A gente pensa assim, por exemplo, eles habitam na mesma bolha, entende? Se é favorável ou desfavorável, isso não importa, eles estão na mesma bolha. Então, por exemplo, se a gente se opõe ao pai ou segue o pai, é tudo muito parecido. Porque se faz sentido se opor, é porque nós estamos na mesma bolha. Então ele já está lá. Ele tá usando aquela linguagem, aquele mundo, como o pai olhava. Ele olha o mesmo mundo como o pai olhava, só que ele olhava, ele olha de uma posição de oposição. Mas ele vê os mesmos objetos, as mesmas relações, só que ele se posiciona num outro lugar. Agora ele trocou de lugar dentro daquele mesmo mundo, né? É por isso que eu digo que os colorados e gremistas são muito parecidos, porque eles habitam no mesmo ambiente. Por exemplo, mais diferentes é alguém que joga basquete com alguém que joga futebol. Aí está diferente, entende? Ou joga futebol no campeonato europeu ou no campeonato sul-americano. Ainda são mais diferentes, né? Porque eles não se cruzam. Agora, dentro de uma mesma cidade, cada um aspirando a ser mais gaúcho que o outro e mais vitorioso que o outro, aquilo é tudo igual, entende? Então é nesse sentido, né? Ele está dizendo, o Grêmio tem um problema, eu viro colorado facilmente, assim. Já me ocorreu esse tipo de problema, assim, chegar, por exemplo, numa outra região do país, e eles estão falando mal que o Inter vai jogar lá, e eu estou achando, não posso torcer por... Afinal, a primeira coisa, alma rio-grandense. Eu não sou sectário, mas enfim, sou gaúcho. Assim, aí, vamos torcer contra os gaúchos, estão lá em minoria, aperreado, cercado de bandido por todo lado. Aí eu tenho que torcer pelo Colorado, que levanta a bandeira do Rio Grande do Sul lá. Assim. Aí ampliou a base, né? Como é que vão chegar lá e começar a jogar pedra em gaúcho? Aí também já não serviu. Mas eu, na verdade, estou brincando. Assim, né? É, né? Então, você tem um sangue bom. É, menos do... Tá bem. É, essa é uma boa expressão, assim. Mas ele tá copiando a mente do outro, né? Mas é um karma yoga, isso mesmo. Ou seja, ele olha uma mente condicionada e tenta se acoplar numa mente condicionada, né? Ele está dentro de uma bolha, assim. Eu acho que todo movimento tradicionalista tem um pouco isso, assim, né? Que ninguém me ouça, porque senão vai dar problema. Não consigo entrar no Rio Grande do Sul de novo. É, aquilo... Mas, por exemplo, aí eu tento imaginar que uma mente do passado, que uma cultura do passado, essa era a cultura. Então, eu tento copiar aquilo. Eu não sei se é uma boa ideia, assim, né? Não sei se é uma boa ideia. Mas tudo bem, né? Eu acho que também cultivar as mentes do passado, para a gente depois. Pode ser uma boa. Pode ser bom, né? A gente localiza aquilo, uma espécie de psicanálise, né?
Eu vou localizando esses componentes que, enfim, estão presentes dentro de nós, que a gente não precisa ficar preso. Mas também isso pode ser interessante no sentido que são mentes que são precursoras, como os guaranis chamariam de os antepassados, né? São os parentes, a família. Porque, então, nós somos resultado desse processo, né? Só que os guaranis incluem as árvores, incluem os rios, incluem os animais todos nesse processo. Todo mundo parente, assim. Eu acho bem interessante. No sentido de que todos esses seres influenciaram nossas vidas. Nós estamos vivos por causa daquelas árvores, por causa daqueles rios. Todos nós somos produtos inseparáveis daquilo tudo, né? Mas aí alguém resolve ser igual ao pai. Mas isso passa também. Mas pelas tantas ele vê, sendo assim, eu também não vou a lugar nenhum. Agora, tu podia pensar por que que isso te incomoda. Isso seria uma boa pergunta também. Eu acho, por exemplo, talvez tu não siga a marca do teu pai. Então tu não é obrigado a seguir, ninguém é obrigado a seguir. Ele também não seguia sempre a marca do pai. Ele se acoplou, mas ele não é obrigatoriamente ligado a isso. Mas ele surge dentro de uma bolha, naquela bolha ele pode andar ali por dentro, né? Ele tem familiaridade com aquela bolha, mas ele não precisa ficar preso. É isso, né? É. Mas ele tem a liberdade de andar pelos lugares condicionados onde ele andava. Mas ele não precisaria ficar preso àquilo, né? Aparentemente ele busca uma identificação. Talvez porque ele não encontrou um outro eixo em algum outro momento, em outro lugar, assim. Ele busca uma coisa, cultivar um movimento tradicionalista do papai, assim, né? É. O livre-arbítrio é uma capacidade nossa, assim. A gente pode, não precisa obedecer. Como? É. Ele procurou uma identificação. É muito comum isso. Mesmo, por exemplo, ele talvez no início ele tenha tido uma posição oposta, né? Isso é também uma identificação. A partir do pai, ele pode se opor ao pai, ele também surge, né? Ele consegue surgir. Aí, num outro momento, como agora, ele está buscando uma proximidade, né? Assim, a gente vai oscilando. Melhor, mesmo sendo irmão. Quer dizer, especialmente, né? Aí, se ele se colocar, eu sou o guardião da memória do meu pai. Meu pai foi o máximo, e agora o máximo sou eu. Aquilo é uma espécie de maldição, né? Mas tudo bem, né? Fazer o quê, né? Então, pessoal, eu acho que enrolei vocês. Não, sigo pelos 21 itens, é isso, né? Mas eu dei um compacto, não dei? Eu acho que esse compacto é útil. Eu acho útil. Vocês quiserem, por exemplo, nessa parte de sabedoria, vocês podem ler os ensinamentos dos mestres, né? Como eles vão descrevendo coisas. Vocês podem ler poemas de sabedoria também, dos grandes mestres, Dzogchen especialmente, né? Aí alguma coisa vocês entendem, não entendem. Mas olhem também o Buda Dharma, como que o Buda descrevia. Tentem olhar com isso. Isso é a prática de Guru Yoga, né? Eu acho, por exemplo, que vocês lerem antes de dormir, super bom ler assim, tipo Buda Dharma antes de dormir. Aí vocês vão sonhar com o Buda. Aí o Buda disse isso, disse aquilo. Leiam o Dalai Lama também, antes de dormir. Aí vocês vão ter sonhos lúcidos, assim, em ambientes onde essas dimensões de sabedoria começam a brotar, parece que são o mestre falando. Então,
Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente. E que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática, e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Possam a doença, guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumentam nesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres, Budas e Bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para ela. Juene Cheres in Wantens in Jatsove Jape Kyoche Tengurche Gangri Rawe Korve Jinkansa Pendandewa Malo Juene Zin Wantens in Jatsove Jape Kyoche Bardo Tengurche Gangri Rawe Korve Jinkansa Pendandewa Ezin Wanten Zin Jatsove Jape Kyoche Bardo Tengurche. No reino cercado por anéis de montanhas nevadas, você é, sem exceção, a fonte de todo benefício e felicidade. Poderoso Avalokitesvara, Senhor da Compaixão, Tenzin Gyatso, que seus pés de lótus permaneçam firmes, temas de ons. Mágica manifestação do Senhor da Fala da linhagem divina do clã dos Kon. Você encanta todos os seres com o caminho Mahayana de Sutra e de Tantra, com sua atividade brilhando com a glória do benefício e da felicidade. Ó Rei do Poder que inspira meu coração, rogo para que permaneça firme. Padmasambhava, que alcançou o caio da imortalidade, por meio do conhecimento do amor e do poder da Assembleia Infinita das Três Raízes, que é a emanação suprema do poderoso Senhor da Dança, tenha uma vida estável e leve suas atividades iluminadas à perfeita consumação. Mestre Padmasambhava, corporificação das Três Raízes, Tonton Gyalpa e os demais profetizados pelas Dakinis, e toda a Assembleia de Vidyadharas imortais, concedam agora o Cid da vida indestrutível, com maestria sobre o inexaurível tesouro do espaço dos ensinamentos que amadurecem e libertam da escola da tradução antiga a essência da doutrina de Buda, que esse jovem sol, a emanação suprema que propaga virtude e excelência nos jardins de lótus dos ensinamentos e dos seres, tenha uma longa vida. Que as bênçãos dos infinitos vitoriosos das três joias e as atividades dos protetores do Dharma e dos guardiões atados pelos juramentos assegurem que seus pés de lótus permaneçam firmes nos ensinamentos Vajra, em que o manto de suas atividades iluminadas infinitas se estenda por toda a parte. Você recebeu sua herança,
as bênçãos da intenção iluminada da linhagem suprema. Você cuida de mim e dos outros amorosamente nesses tempos de degenerescência. Possa você usufruir de uma longa vida e que as aspirações esplêndidas que você tem em mente possam ser realizadas. Agora, página 43. Aqueles que sustentam os ensinamentos do professor Sakyamuni, do grandioso Vajradhara e de Padmasambhava, que guarda todos os segredos dos vitoriosos, possam as suas ser longas e possam eles iluminar os feitos do Buda como o sol e a lua. Aquele que derrama uma grande chuva de amor sobre seres em terras distantes e sustenta-os com o néctar dos ensinamentos do Buda, por incontáveis eons afortunados, o grande ser conhecido como Alan Wallace, possa sua vida ser longa. Em Jambudvipa, em geral, e especialmente no Ocidente, você ilumina os ensinamentos dos vitoriosos como o sol e a lua. Ó Mestre, possam sua longevidade e seus feitos ser muito extensos, e possa você guiar todos os seres em seu caminho para a liberação. Que os ensinamentos do Senhor Buda, a única fonte de felicidade e benefício, possa continuar neste mundo por muito tempo. Que as vidas dos que sustentam os ensinamentos do Buda possam ser tão estáveis quanto o estandarte da vitória. Guru Rinpoche, corporificação dos Budas dos três tempos, Guru que é a grande bem-aventurança, Senhor de todas as realizações, Guru que é o dinâmico e irado domador de maras, dissipador de todos os impedimentos, rogo-lhe, confira suas bênçãos. Por favor, remova todos os obstáculos externos, internos e secretos, e conceda suas bênçãos para que nossos desejos sejam espontaneamente realizados. Om Ha Hum Vansa Guru Pema Siddhi Hum. Os métodos de ensinamento completos e infalíveis do Sutra e do Tantra são a tradição de doutos e realizados detentores da sabedoria intrínseca. Que esses ensinamentos da escola da tradução antiga, a essência dos ensinamentos do sábio, possam florescer e durar neste mundo. A extensiva tradição da transmissão de Padmasambhava é a escola da tradução antiga da grande perfeição. Do John Limpa é o sustentáculo desses ensinamentos da essência definitiva. Que seus profundos termos possam ser preservados pelo estudo e pela prática, para que não diminuam até o final da existência condicionada. Que a extensiva tradição do grande ordem se estenda como espaço, e o esplendor dos tesouros espirituais, que são sua atividade iluminada, brilhe pelas 10 direções. Que os sinais da virtude irradiem-se até a preencher da terra e os ensinamentos durem e floresçam. Em Lomcho Surin Lonche Zalin Sassun Chapartel Yocho Sun Vadang Midral do Sungelencho. Então, muito obrigado. Parabéns para a Sangha, né? Tudo super lindo aqui.